Salve, salve, meus queridos, sejam muito bem-vindos a mais um Ironberg Podcast em plena sexta-feira. Se nessa sexta-feira você tem a moral de parar o seu tempo para nos ouvir, é porque realmente você quer mudar de vida. Porque sexta-feira você podia estar comendo uma pizza. Você podia estar tomando uma cerveja, tomando um vinho com a tua mulher ou com o teu namorado, com o teu marido. Mas não. Você abriu o YouTube para assistir esse podcast especial sobre dietas. Do meu lado, eu tenho o meu treinador e o maior treinador de atletas do Brasil, o atleta IFBB Pro e educador físico, Júlio Balestrini. Boa noite, galera. Mais um podcast aqui com todos vocês. É uma satisfação muito grande. Saudades. Mais uma vez. Saudades, viu? Saudades. Fazia saudades. Tempo. De frente a mim, eu tenho o nutricionista e doutor de doutorado, Felipe Donato. Doutor Felipe Donato, aqui representando a classe dos nutricionistas nesse podcast. Vou fazer de tudo para representar a altura, a nutrição brasileira. É isso aí. E, como sempre aqui nos nossos podcasts de experts, o nosso médico, o líder do time de expert da Max Titânio, nosso ídolo, Dr. Paulo Musi. Presente. Tamo aí. Dieta. Todo brasileiro acha que sabe fazer dieta. Por que os brasileiros acham que sabe fazer dieta? A ciência da nutrição é uma ciência mais simples do que o treinamento, doutor Donato. Você que é doutor em ciências. De treinamentos. Não, é um mestrado em educação física. Mestrado em educação física, perdão. Você que é mestre em educação física. Ou seja, você tem as duas vertentes. Diga pra mim, por que todo brasileiro acha que sabe fazer dieta? Saúde tá tendo! Vamos ver, agora a gente pode começar. Que... Agora rapaz, pode começar. Que pulmão, hein? Rapaz. Presta um pouco aí, Musi. O Júlio tá precisando. Presta um pouco aí, cara. O destruidor de pulmões. Eu com um pulmão desse eu vou pra lua. Nossa senhora, meu velho. Você começa tudo de novo. Porra, velho. É que eu tenho asma, né? Então, pra aproveitar, eu tenho que usar outra coisa pra respirar. Sim. Renatão, é assim, a internet, ela aumentou muito a informação sobre dieta, nutrição, conhecimento, e isso popularizou na camada que não tinha tanto acesso a essa informação. Então a gente pega aí, há 20 anos atrás, você tinha 25 mil nutricionistas no Brasil. Hoje você tem 150 mil ou mais. Então, caramba, como aumentou isso? 150 mil. Mas você sabe o que eu acho legal, doutor? Tem uma coisa que é legal. Quando nós tínhamos 25 mil profissionais, a profissão não era tão valorizada quanto agora. Eu sou de uma época que quando a gente queria uma dieta, a gente ia no endocrinologista. Ele abria a gaveta, sacava uma folhinha e falava, tá aqui sua dieta. Exatamente. Literalmente a mesma pra toda. De manhã, bolacha, água e sal e um café. Na hora do almoço, um pedaço de carne do tamanho da sua mão, mais uma concha de feijão, uma concha de arroz. Uma concha pequena. Tem um polenguinho e a maçã no meio da manhã, né? Ah, tem um polenguinho e a maçã também. Isso. E à tarde, uma barrinha de cereal, que era novidade. Já tinham criado a barrinha de cereal. Exato. Então, mudou muito. Hoje, quando eu quero uma dieta, eu vou ao nutricionista. Meu pai achava que eu ia ser cozinheiro, né? Sério? Quando eu falei, ó. Ele associava a nutrição à cozinha, culinária. Porque se você pegar o público, antigamente, há 22 anos atrás, a nutrição estava mais focada em... Inserida no restaurante. Aquela de comensais, né? Você tem restaurante industrial de 300, 500, 1000 refeições. Era ali o hospital. É responsável técnico é o de técnico cozinha responsável, e hospital. Só que assim, as meninas da minha sala sonhavam em sair já contratadas pela Sodexo, pelas terceirizadas, né? Caraca. Eu falava, cara... Não é isso que eu quero. Eu não vou trabalhar nisso aí. Tipo, eu já era atleta de judô e aí eu tinha uma bolsa de estudo, então eu fazia faculdade pela bolsa. Eu estudei pelo esporte.
E eu levava comida na sala e aquela coisa, né? Tipo, não, ninguém era marmiteiro na época, não tinha essa questão de cultura de comer, de não levar era comida. E aí meu pai falou assim, você tá ficando louco, meu? Tipo, vai ser engenheiro, tem uma loja de decoração, faz alguma coisa aí pra... O que, que teu pai fazia, Felipe? Meu avô tinha uma loja de decoração em Piracicaba, Petriz Decorações. Meu pai engravidou minha mãe com 19, aí casaram, e aí ele começou a trabalhar com meu avô e ficou ali. 15 anos trabalhando em Piracicaba. Que legal, teus pais são jovens, então. São, meu pai tem 60. Puta, que legal, mano. Caramba. Casaram por causa de mim, eu brinco, né? Mas permaneceram casados por causa do amor. Também, sempre. Você já não segura casado. Não, não adianta, é o amor. E aí ele fala assim, ó, então faz o que tem que fazer, mas assim, eu não entendo. Eu não tô entendendo, porque na época tinha uma Nutri que cuidava da equipe. Tinha a professora Marta Rochelle, né, lá do Piracicaba, e ela fazia dieta e ela falava assim, ah, é tanto de arroz, tanto peso. E eu pesava porque eu tinha que bater peso em campeonato. Eu tinha 8,5, eu tinha que bater 8,1, que era meio médio. E aí minha avó fazendo macarrão com calabresa, italianada, comendo. Então, assim, eu comecei a pesar comida, a galera começou a ficar meio, tipo, o que você está fazendo? Aí eu batia peso comendo, eu falei, cara, que profissão legal. Eu tinha 17, 16 anos. Você não sofria. Aí eu falei, bom, então... Mas você sofreu na graduação, porque pra... Bullying. Porque, não, eu te pergunto assim, até a Roberta que fez, fez nutrição 6 anos atrás, 7 anos atrás, né? Era diferente, o pessoal ainda achava estranho. Sim. Que alguém fosse comer, por exemplo, uma marmita no meio do coisa. Imagina 20 anos atrás, como é que foi isso daí? Imagina só você, tipo, a velha história de lesão renal e hepática com proteína, né? Nossa, imagina 20 anos atrás, cara, meu Deus. E aí ela fala, ah, o Felipe comendo, tá comendo frango hoje, ó, ontem foi atum, cuidado com a proteína, hein, Felipe, porque o rim e tal. Eu isso era dentro da faculdade. É, eu era o alvo da professora. Porque eu fazia as coisas diferente e eu debatia, eu estudava. Já era um macaco velho de estudo, tipo, de querer pegar bioquímica para entender o que ela falava. E eu, mas tá aqui, se eu pegar uma bolacha e pegar um arroz, eu prefiro o arroz porque eu como mais do que a bolacha. E eu debati isso na sala e ninguém entendia nada. Caraca. E isso... Você já era, doutor, um aluno aplicado. Ah, eu não podia dar... problema na faculdade, porque a bolsa dependia de eu passar todas as disciplinas. Você tinha pressão, né, doutor? E bater peso, que era a pressão pior, porque era mais difícil. Porque você era atleta, né? É. Você era atleta. O judô... Você era bolsista por ser atleta. Isso. Aí, a categoria 8-1 era minha. Tipo, eu era o bolsista. Só que se eu acho que perdesse duas ou três pesagens, ou não medalhasse em campeonato importante, já começavam a pensar em colocar outra pessoa no lugar. Caramba. Então... Muita pressão. Ah, e aí, contando essa história da nutrição, tinha 4 homens na sala e 80 mulheres. Nossa senhora. Quê? 4. 4 homens. E os 4 eram macho? Macho. Todos amigos meus, então, todo mundo fisiologicamente macho, né? Normal. E aí a gente percebia que... Nossa, vocês eram literalmente a minoria. Porque... 4 por 80. Não, e mulher, tipo, você vê, né? Tem uns conjuntos ali, tem a equipe, né? Tipo, elas têm um grupo. E é engraçado que a gente percebia que rolava trufa assim na sala, porque tava em ciclo menstrual. Você sabe melhor do que eu que elas... Rolava um tráfico de chocolate elas ali. Tráfico de trufa na TT. Meu, você sabe o que é 80 mulheres menstruando na minha... Você tá louco, Maria, mano. Deus me livre. Donato, você tem sua vaga no céu. Não. Meu Deus do céu. Meu, que vaga. O cara, ele tem um acre no céu. Ele tem uma fazenda inteira no céu. Ele era todo dia alguém de TPM. E não tinha... Não, regula, Maricel. Não, elas ficam igual, Maricel. É regula, mesmo? Sim, porque convive sempre, convive todo dia, você regula. Tanto que você regula numa casa. Né? Você tem 2, 3 mulheres numa casa, elas vão regulando o ciclo menstrual. Oh, graças a Deus. Obrigado, tudo doutor. Perto. Obrigado, doutor. Ele tem 3 mulheres na casa dele. Isso que você acabou de alegrar ele, entendeu? Obrigado, doutor. Ele tem 2 filhas e a esposa. Não, o que você tem que fazer... Você acabou assim, de dar uma boa notícia pra ele. Quando chega na TPM, o que você tem que fazer é assim. Vai pra casa do Renato e fala, vou ter que filmar, não sei o que, amor, até logo, tchau. Vaza, acabou. Vaza, acabou. Melhor, cara. Se chegar, obrigado, se você doutor. Voltar e tiver todo vida. Mundo vivo... Evite contato. Aí você dorme bem, você dorme. Evite contato. Evite contato. O visual, né? Visual, você não pode físico. Olhar. Evite contato. Existem profissões que ela é predominantemente feminina, né? Você sim. Pega. Nutrição ainda nem é tanto. Imagina fonoaudiologia. É predominantemente feminina também. Psicologia. Não, agora, você sabe que isso causou... É interessante você falar isso, porque isso deu uma puta briga na Alemanha, né? Eles estavam querendo fazer uma coisa que
distribuir de acordo com os sexos. Não, tem que ter 50% homem e 50% mulher em toda a profissão. Sério? Tá bom. Quantas mulheres queriam fazer engenharia? Quantos homens queriam fazer, por exemplo, fonoaudiologia? Né? Então a gente tem que notar que às vezes a gente tenta... Você vê que às vezes você querer fazer a coisa igual na régua, você está cometendo uma injustiça. Não dá. Não dá. Imagina, você tem 4 caras e 80 mulheres. Esses 4 caras que estão na sala, eles estão porque eles querem fazer nutrição. Exato. Né? Esse cara então, é apaixonado. Esse cara, exatamente. Então você pega lá, quantos dos seus colegas de classe eles fizeram doutorado? Você tem essa noção? Quantas pessoas elas foram para a carreira acadêmica, Felipe? Dos homens, alguns ficaram especialistas, atendem até hoje, mas das meninas eu acredito que umas 2 ou 3 fizeram a carreira acadêmica. Então isso prova o meu ponto, porque é o seguinte, quando você pega 4 caras que colocam numa profissão que é eminentemente feminina, que é só uma forma de você escolher, né, de você fazer divisões ou fazer avaliações, mas uma profissão que é eminentemente de escolha feminina, esses caras querem muito. Então, os 4 caras foram ser especialistas, um deles é professor, doutor pela USP, porra. É verdade. Né? Então você vê que a cara... De 80 tem 2, de 4 tem 2. Exatamente. Aí você vai ver, aí você vê carreiras, por exemplo, você vê na medicina, existe, hoje está uma coisa mais balanceada, mas sempre a predominância eram homens. Todas as mulheres eram sensacionais. Cara, eu tive cada professora médica que era uma coisa assim... Amor e vocação. Meu... Impressionante, impressionante. E às vezes eu até me sentia culpado, porque, sério, juro por Deus, eu olhava pra ela e falava assim, cara, essa mulher me trata que nem um filho, velho. Ela não vê o filho. Ela não vê o filho dela do mesmo jeito que ela. Porque imagina uma pessoa que tá com você, por exemplo, 5 semanas, passando visita todo dia às 7 da manhã, discutindo o caso meio-dia, dando aula 2 da tarde, fazendo admissão na enfermaria às 5. Cara, essa pessoa fica mais com você que com a família dela, velho. Verdade. É, você se torna um membro dela, assim. Pois não é. Não tem como. E aí foi essa parte da nutrição, 4 anos, aí dentro da graduação antigamente não tinha tanta nutrição esportiva, na verdade não tinha nada. Era bioquímica que você tinha que meio que tender para bioquímica do exercício. Aí meu orientador, a Cláudia Cavalieri, hoje em dia que está lá no Unicamp, ela falou, eu vi seu TCC, você apresentou ele bem, você tem cara de pau, você fala bem ali na frente, por que, que você não vai... Eu vou contar depois. Por que você não faz o mestrado? Porque se você fizer uma outra graduação, é diferente de você fazer o mestrado, porque você vai dar aula. E por quê? Porque na turma as meninas tinham vergonha de falar, e quem que elas colocavam para falar no seminário? É verdade. Ia lá eu falar no seminário. Então, você vai perdendo medo, você vai ficando ali naquele... Né, dor de barriga para apresentar, mas você se acostuma. Não, amigo, é um mundo de mulher, você simplesmente não tem escolha. Não. É obedecer, sim, senhora, exato. E vamos que vamos, cara. Donato, sim. Retornando lá ao ponto, nós falamos sobre brasileiro e o conhecimento. Você levantou um ponto importante que eu concordo plenamente. Eu acho que o acesso à informação ajudou muito. A pergunta é, você acha que esse tipo de educação... Por que eu digo isso? Muitas vezes... Um conteúdo da internet acaba sendo criticado pelo profissional porque ele entende que quando você transmite o conhecimento, você tira a possibilidade do profissional de receber esse paciente. Pô, você está ensinando isso para ele, esse cara tinha que estar no meu consultório. Você vê esse tipo de evolução das pessoas como algo positivo para a profissão ou não? Esse fato das pessoas acharem que sabe muito de dieta. Tem 2 lados. Porque se você tem... pessoas que são autodidatas hoje em dia em estudar nutrição, que às vezes sabem mais do que os próprios nutricionistas que se formam mal, aí a gente tem um problema, porque tipo, tá disponível informação. Se o nutricionista quiser segurar só para ele, ele tem que segurar isso de uma forma que ele ensine a pessoa a comer. E não é uma aula aqui com a gente, não é o YouTube que o cara vai ter aquela capacidade de fazer a própria dieta. É muito complexo fazer dieta. Então, o nutricionista ainda é o profissional gabaritado para conversar com a pessoa e fazer a dieta, prescrever. Eu concordo, até porque quando ele melhora o conhecimento dele em nutrição, ele gera relevância. Gerando a relevância, ele gera o respeito no profissional. E aí ele vê a necessidade do profissional. Eu acho que é muito disso. Como educação financeira, a nutrição deveria começar já na escola, já, né? Tipo, macronutriente, vitamina, sabe? Pra começar a se ligar o que é bom, né? O que não faz tão bem pra saúde. É que na merenda dá pão com salsicha. Minha mãe não tinha ideia do que é carboidrato, proteína e gordura. Eu acho que... Minha mãe só sabia o seguinte, que tinha que colocar vegetais e legumes nas refeições. Sim. Mas se pra ela, a proteína
era o que dava sabor no alimento, era o gostoso. Então, poxa, você come o arroz, o feijão, eu vou fazer para você um bife. Por que o bife? Porque precisa de uma proteína. Não, porque é o que você vai fazer você comer o arroz e feijão. Precisa ter legumes e verduras. A famosa mistura. Mistura. O que tem de mistura, mãe? Porque você chegava perguntando o que tinha de mistura. Você, tem a você base, sabia que tinha o arroz e feijão. Isso. Então, essa parte de ensinar as pessoas de informações que ajudem ela própria melhorar a dieta, tudo bem. Só que aí, quando você pega e amplia o conhecimento, só que a profundidade não é muito boa, né? Não é muito profundo, aí as pessoas elas replicam informações que às vezes não são a realidade. Aí é complicado. Ou então copiam dos amigos. Isso. E aí a nutrição é única. Cada um aqui responde de uma forma diferente com a dieta. É. Não dá para falar que vai ser igual. E a gente vai sentindo isso conforme a gente constrói o caminho nutricional para a pessoa. Em 6 meses eu já conheço ela. Ou seja, por mais que você tenha estudado muito, o feeling é fundamental para determinar a linha de trabalho. Sempre. Você consegue acertar um cara de primeira assim? Você precisa de um tempo na mão dele, né? Não é numa dieta que você resolve a vida do cara. Tem aquela história do soldado e do negociador. Quando pega um paciente que... Meu, o que eu tenho que fazer? Tipo, põe aí pra mim. Aí o cara faz e aquilo encaixa no dia a dia dele, os resultados assustam quando o cara volta. É igual o bodybuilder, né? Tipo, o cara tem um plano, tem um tempo, tem uma preparação, ele não sai da régua. E aí ele tem o resultado naquele prazo determinado. Se a gente imitar isso no consultório, também funciona. Só que com as devidas proporções de carga, intensidade, nutrição, tipo, desenvolvimento corporal... Então, eu vou conhecer a pessoa de fato como ela funciona, da primeira consulta, como ela vem na segunda, e eu vou reavaliar ela em composição corporal. Aí eu sei, pô, ganhou mais massa, perdeu mais gordura, o que foi mais, né, predominante ali na mudança. E aquele paciente que senta na tua frente e fala assim, ó, não tira isso de mim, eu não abro mão daquilo, de manhã tem que ter aquilo. Aí fica mais difícil. Negociador, né? Tipo, você tem que fazer um jogo matemático ali na dieta pra você passar um pano no primeiro momento pra ele aderir àquele plano. Depois ele vai ter que me fazer rir. Né? Tipo... pra você fazer ele rir. Pessoal, está aberto o superchat e o chat pra perguntas sobre dietas, ok? Gostaria de ouvir vocês. O Bigode mandou aqui para vocês. Eu amo todos vocês. Sou fã de todos. Desejo muito sucesso a todos. O Bigode, hein? Obrigado, Bigode. É nóis, Bigode. Mustache. E o Bigode manja tudo de dieta, que só agradeceu a gente. Não perguntou nada. Por assim, meu amigo, eu sigo vocês, já entendo tudo. Nos vídeos que você faz, a galera fala onde que eu pego meu diploma, né? Eles falam isso. De tanta informação. Mandaram aqui no chat, Renato, pro Muzi te explicar a biomecânica do arroto. Sem problema nenhum. Eu quero ver você explicar isso agora. Tá aí. Ele explica tudo. Eu quero ver não isso é possível agora. Que você sabe por que a gente arrota. Qual que é o esquema fisiológico do arroto? Me explica, mano. Puta merda, não é possível que até isso você sabe. Não, vamos discutir isso daí. Puta, você jura que você sabe mesmo? Você sabe mesmo, velho? Porra, é minha obrigação, é eructação. Puta que pariu. Tudo é obrigação do Muzi. Próxima encarnação eu quero vir igual o Muzi, velho. Eu também quero, velho. Puta que pariu, velho. Você acha que o Felipe não estuda isso? Cara, você sabia que a profissão do Felipe, às vezes ele tem que perguntar como é que é o cocô do paciente? Não, você não pergunta isso pro paciente. Tem que perguntar. E aí, como é que tá o cagão? Eu pergunto assim. Você tá cagando... O intestino funciona bem? Ah, bom. O intestino funciona bem. Bonito ou feio? É um jeito por isso, entendeu? Sim. Você não pergunta assim, como anda o redondo? Não, o paciente às vezes ele fala, mas não tá muito bom, mas quando tá ruim, mas ele tem razão, cara. Eu trato ele tem que ver. E outro, às vezes ele tem que pedir pro cara. Ele tem, se o paciente não sabe dizer, por exemplo. Não me assusta, Muzi. É verdade, Renato. Não é me verdade. Assusta. Nutricionista, cara. Pede foto ele também? Ele tem que pedir foto. Não, não. Que o paciente não sacar. Foto é da real. Merda do cara. Sim, porque. Mentira, não. Cara, você imagina, nunca mais eu quero você reclamando de aluno seu de consultoria. Não. Você não. Os caras não precisam passar foto da sua merda. Não tenho mais direito. Você tá bem. É verdade. Porque o que o Felipe pergunta? Ele pergunta qual é a consistência? Ele vem em blocos ou ele vem em pellets? Ele vem em bolinhas? Cara, tem nível de pergunta que a pessoa... Ela, não sei. Ô, se o Felipe pediu uma foto também, eu vou mandar uma foto de uma bengala pra ele, velho. Eu nunca mais vai pedir, velho. Chega a sair pra fora d'água o negócio, cara. É um verdadeiro braço, né? Não, fica pra fora d'água agora, tio. Pra finalizar, se a dieta é boa, se você limpar depois com papel, não suja. Cagada perfeita, exatamente. O cu é autolimpante. Não suja. Não suja. Não suja. Você passa de novo e fala... É verdade. Não suja. Como é que é o lance aí? Se você tiver... Não, peraí, isso aí é muita cultura. É verdade. Então quer dizer que a forma que...
teu rabo fica sujo, diz o quê? Que você consome muita gordura e pouca fibra, certo? Brioco sujo e muita sujeira no, sim, na comida. A consistência. É, a consistência. Você consome boa quantidade de fibra. Não, o Felipe tinha que te falar isso. Não vai. Né? Mas você tem uma boa consistência. Você tem um bom consumo de fibra. Ele tá deixando a parte suja pra você. Tem uma quantidade de... trabalho sujo. É que eu, a parte é o trabalho sujo do músico. Cara, eu gosto de falar pra você como a vida é. É uma merda, então. É uma merda, vai tomar no cu, cara. Sabe o que, que eu fazia na escola? Bicho. Cara, não, sabe o que, que eu fazia na escola? Porque meus amigos eram tudo apaixonados na Xuxa. Eu falava, cara, para de ser da babaca. A Xuxa sempre. Eu gostava do André Sorvetão, velho. Nossa, isso é. Eu preferia andar no Sorvetão do que a Xuxa. Mas, Mose, na época da Xuxa, vai me dizer que você não era apaixonado pela Xuxa? Não, porque eu ficava imaginando. Eu queria assim, as Paquita, cara. Você queria a Mara Maravilha. Calma, eu gostava da Mara. Ah, você prefere as morenas, né? Eu prefiro a loira. Na verdade, eu gostava era mais da Mariana. Lembra da Mariana? E era da Rede Manchete. A Mariane. Mariana é da Max, porra. Não, era a Mariane. Eu lembro da Mariane. Lembro? Mariane é loirinha. A quebra de contrato. Rapaz, Mariane. Voltando ao cocô? Só pra terminar, pra gente tava fechar. Tava melhor antes, mas vamos voltar pro cocô. Vamos falar mais sobre isso. Fala, eu preferia falar da Xuxa. Tava melhor. Então, vamos na sequência. Cocô e arroto, tá bom? A questão é a seguinte. Por que, que você pergunta, por exemplo, do cocô? Você pergunta do cocô. Filha da... Ele achou. Olha lá, ó. Olha lá. Não, desculpa, Júlio. Você tem mau gosto. A menina é muito feia perto da Xuxa. Você é louco, bicho? Ô, bota a Xuxa na minha época aí. Isso, Xuxa na década de 90. Nossa. Coloca aí. Rapaz, a Xuxa já vem estragada desde a época do Pelé. Não, mas aí é outra coisa que o Pelé estragou, caramba. Eu não tinha acesso ao que o Pelé estragava. Xuxa já vem estragada. Olha aí, olha a diferença. Tio. Ah, desculpa, a Xuxa é muito mais bonita. Eu quero que vocês comentem aí se aquela Mariana lá é mais bonita, ou se a Xuxa ou a Mara Maravilha. A Mara Maravilha também. Hoje ela é pastora de igreja, hein? Respeita. É. Que da Playboy ela foi pro evangelho, entendeu? Então vamos respeitar aí, ó, ela lá. Mas posso te falar uma coisa que o meu primo me ensinou? Porque eu sempre tive medo de mulher. Cara, eu me cagava de mulher, falando, nossa, não vou chegar perto, não vou chegar. Eu tinha uma vergonha horrível, assim. Tanto que, assim, de verdade, eu namorei acho que umas 4, 5 meninas. E eu só namorei. Eu não tive época de bagunçar, né? Igual eu. E eu tinha muita vergonha de mulher. O que meu primo falou? Eu senti uma ironia. É piada interna. Isso é piada interna. Isso é história nossa, né, gente? Desculpa, gente. Dessa época. Foi involuntário. Você imagina que esses caras com 20 anos de idade? Eu não passo rolo. Nossa senhora. Não, cara. Melhor não queira imaginar. Saber. Essa é fase da nossa vida. Não queira saber. É um livro fechado. E só nós. E o que a gente falou lá? Cadeado. Foram procurar as pessoas erradas. Só nós que sabemos ali. Exato. O que o Júlio sabe da minha vida e eu sei da vida do Júlio. Ai, meu Deus. Rapaz. Deixa o livro fechado. Procurar a pessoa errada. Aí o meu primo falava assim, cara, quando você olhar pra menina que você tiver vergonha de falar com ela, lembra que ela faz cocô. Pensa ela sentada no vaso fazendo puta força assim, merda, ó. Velho. A vergonha passa na hora. Você vai querer rir porque você vai falar, é gente como eu. E cara, ele tinha muita razão, porque às vezes a gente endeusa a pessoa, não pode fazer isso. Até a pessoa se sente mal com isso, porque né, você se coloca muito abaixo. Agora, terminando do cocô, pouca gordura, muita fibra, cocô bonito, cozinho limpo. É assim que é. Fez, não sujou, nota 10, tá na dieta. E o arroto é o quê? Você vai guardando, você tem o fundo gástrico. Mas, e se for quando a pessoa vai no banheiro... Entendeu? E aí ela dá aquela primeira passada de papel, parece que ela vai demorar 2 anos pra limpar a mão. Tipo, tá empreitada aqui, vai dar... A freada não acaba mais. A dica é lencinho umedecido, né? Entendeu? Lencinho umedecido. Não, eu só uso lenço umedecido. Minha e mulher protege, exatamente. E protege a hemorroida também, isso é verdade. Tá? Eu só uso lenço umedecido. Não, e eu, na época da minha escola, cara, era aqueles papel rosa, cara. Tipo de carne. Estilo lixa. Lixa. Estilo lixa. É estilo lixa. Estilo do açougue, não, tá ligado? Se desse aqui, uma diarreia em você, meu amigo, na terceira você já tava sangrando. Já tava em carne viva. Era pegar o papel e fazer assim, só saia encostar, só os pontinhos. Daquela ardida, né? Aquilo só era... dando um beijinho. Aquilo era castigo. Eu acho que o diretor da escola... Tá, mas e aí? Quando a empreitada é grande assim? O diretor da escola pensava assim, você vai cagar aqui, desgraçado? Você vai ver só, você nunca mais vai querer deixar nada aqui na minha escolinha. Que era e quando isso. Você reboca a porcelana inteira? É doutora? Sinal que a consistência, a mistura de fibra, água ali não tá muito boa. Não criou o bolo fecal correto. Que também pode ser sinal de alteração da flora intestinal. É muito normal...
Isso é acompanhando. É muito normal, o Júlio pode falar isso também, porque ele prepara atletas também, que as fezes dos atletas são excessivamente moles e pastosas. Isso vem do excesso de proteína? Eu acho que... Não é, Júlio, normal? É muito normal. É raro um atleta em preparação ou fora de preparação, um atleta que vive o estilo de vida, ter as fezes na consistência que vocês disseram. É raro. Legumes e fruta tem? Em grande maioria? Tem, tem. Porque às vezes... Não, um atleta tem. Se ele comer só arroz e frango, aí eu concordo. Não. Mas foi, mudou hoje isso bastante. É. Já, é, na época... É difícil hoje. Na nossa época era assim. Uma frutinha hoje é não, difícil. Fruta, verdura. Só quando o cara é um cara que está em estratégia de altas calorias. Entendi. Mas o cara que tiver numa preparação, ele vai colocar alguma coisa. Será que a alta ingestão de proteína interfere nisso? Porque é uma coisa muito ligada ao fisiculturismo, né? Todo atleta de fisiculturismo, ele pratica alta ingestão de proteína. Aproveitando o link do intestino, é assim, se eu tenho fibra na dieta, a fibra ela vai fermentar e ela vai criar bactérias boas. Ok. Se eu como mais carne vermelha, carne tipo, é curada, embutido, as bactérias vão formar ali a amônia e aí existe uma putrefação que cria bactérias erradas. Escherichia coli, Staphylococcus. Outra coisa também, normal também nos atletas. Geralmente caga fedido. Né, Gil? Então, mas aí é o que o Felipe está falando. Quando o você quê? Tem... E atleta não come embutido. Mas coisas. É exatamente... Então, mas é o que o Felipe está falando. É que com embutido é mais fácil acontecer. Mas quando você come bastante carne, você come uma carne ou ela torrada demais, ou ela crua demais, você tem essa produção de amônia. Isso modifica, por exemplo, a capacidade de absorção da vilosidade. Modifica... isso chega a modificar, inclusive, o nosso sistema imunológico. Tanto que a nutrição ela estuda muito hoje, o eixo intestino-cérebro. Por quê? Porque hoje, para você ter uma ideia, Renato, o nutricionista, quando ele vai prescrever, por exemplo, um pool de probióticos, cara, tem pool de probióticos que, por exemplo, ajuda em depressão, tem pool de probióticos que ajuda em ansiedade. Por quê? Porque a forma que você tem essa digestão e essa absorção, ela modifica a forma que seu intestino, por exemplo, produz serotonina, ou então... Segundo o cérebro, né? Sim. Exatamente. Imagina, quem tem um segundo cérebro cheio, né? Por quê? O que faz da vida? Eu comecei a estudar mais fibra assim, na dieta por causa que o farelo de aveia foi o meu alimento que eu usei para fazer a tese, a dissertação de mestrado. Eu dei farelo de aveia para os animais e eu vi a relação do intestino com o sistema imune. E o farelo de aveia, por ter fibra solúvel e beta-glucana, ele beneficia o sistema imune em conjunto com a mucosa que o Muzi falou, o enterócito. Fala que a gente não combinou. Não combinamos. Ah, moleque! Não combinamos. Por quê? Você fez a mesma coisa? Porque deu não, certo. Porque a gente estava falando o mesmo assunto e a gente não combinou antes. Eu não falei aqui. Nada. Os caras viajam tanto, você tá entendendo alguma coisa? Eu tô aqui, cara. Caralho, velho. Você bota pedindo, dois gênios na mesa, é uma merda. Tô quase você pedindo tá, mas não um livro tá aqui, pra anotações. Né? Olha aqui a Maju. Ei, rapaz, grande Maju. Enquanto o Muzão recebe o Six Obrigado, Maju. Tilápia, Six Nossa, obrigado. De... Nossa, oh, chique demais. Que beleza. Boa. Ah, valeu, rapaz. Maju. Obrigado, Maju, de coração. Então, nossa, pra resumir, pra galera pegar uma informação. A cada 1.000 calorias, você tem que ter pelo menos 10 gramas de fibra na dieta. Aí começa. Imagina um bodybuilder de 7.000. Não come. Entendeu? Não, não come. E a quantidade de fibra também determina o quanto de água você tem que beber. Então. Porque uma coisa puxa a outra. Não, atleta bebe muita água. Eu tenho muito problema com fibra. Se eu introduzir fibra na minha dieta, é diarreia na certa. Entendi. Consumir alface, qualquer verdura, um tomate inteiro. Legumes. Já é possível. Caramba, um tomate. Legumes. Um tomate inteiro já me solta o intestino. Açaí. Aquele dia que você fez o meu dia, que você comeu 300 gramas de fruta... Renato, passei o dia no banheiro. Sério, nada, Julião? Passei o dia no banheiro. Fiquei sem fome nenhuma por causa da aveia. Tirou toda a sua saciedade? Tirou, me saciou muito e depois eu não fui muito no banheiro e perdi peso. Ou seja, estratégia errada. Exato, porque eu desidratei. Não, e sem falar que o que ele suava com aquela camisa social, velho? Pelo amor de Deus. Agora me diz, Donato, o corpo de um atleta de fisiculturismo... A ingesta de altas calorias, essa capacidade do atleta em acumular tantos músculos, acaba fazendo dele uma pessoa singular,
no que diz respeito a esse tipo de situação, o dele é o contrário. Ele põe um pouquinho de fibra, o intestino solta. É o que eu falei no começo, cada um responde de uma forma. Então, assim, eu tenho a literatura ali, ela me deu as informações, eu vou aplicar. Só que aí está a ponte, como aplicar em você. Exato. A pergunta que fica, como trabalhar com a microbiota sem estragar ela? Mas aí deixa eu complementar uma coisa para vocês antes, que é uma das coisas também mais difíceis do trabalho do nutricionista. Você sempre tem uma variação do resultado imediato baseado no que você comeu anteriormente. Então, quando você fala, ah, tal coisa me dá diarreia, mas o que você comeu antes? Que estado que estava o seu intestino? E quando a gente olha, por exemplo, essa questão relacionada à fermentação, quando você falou tomate, quando a gente olha a dieta de low food maps, que é a comida que vai ter, que é o tipo de alimento que vai ter uma fermentação diferente, que vai ter uma absorção diferente. Então, até isso o nutricionista ele acaba tendo que olhar. O que eu acho bacana? Isso são coisas que as pessoas elas absolutamente ignoravam. E por isso elas achavam que, ah, não, eu não preciso de nutricionista, eu sei comer. Né? Isso é sério. Você sabe que é engraçado você tocou nesse assunto, que a gente também não tinha comentado, né? Eu tenho amizade com o Arthur Duval, que é deputado, e tenho amizade com um deputado do Paraná, que é meu paciente, que é o Ricardo Arruda. E eu pedi para eles um projeto de lei para eu estudar o que, que é, porque uma das coisas que eu tinha vontade de fazer, e que assim, eu não sou político, mas que eu sinto que é uma coisa boa para o Brasil, é que você tem o ensino de nutrição na escola. Como que você tem um cara que sabe multiplicar ângulo, mas não sabe o que ele vai comer no almoço? Como que... Cara, isso não entra na cabeça. Beleza, ele vai passar isso. Se ele for fazer, sei lá, engenharia, ele vai usar a multiplicação de ângulo pro resto da vida. Mas se ele for fazer medicina, ele nunca mais vai fazer. Ele vai esquecer o que é seno e cosseno. Agora, ele vai comer todo dia. Pelo menos 4 vezes por dia ou 3 vezes por dia, ele vai comer. Então, é inadmissível que você não tenha um cara. Então, do mesmo jeito que a gente tem educação física, que é uma coisa que a gente carrega pra vida, a gente precisa de uma educação nutricional. Vamos ver o que acontece, né? Ou quando você falou da fibra, o que acontece? É, didaticamente, ela, no alimento, você pode ter 2 tipos. A insolúvel, que é a casca, e a solúvel, que é a polpa da maçã, por exemplo. Só que em determinadas pessoas, como o Muzão falou, tipo o Food Map, que é fruto-oligossacarídeo fermentáveis e polióis. Cada um que tem a microbiota responde diferente. Então, eu pergunto na consulta, tem algum alimento que cai mal na digestão? Pimentão, clássico. Pepino, clássico. Suco de laranja passada laranja, fermenta, clássico. Banana azia. Então, tem muita coisa que na entrevista de meia hora, que você sabe, você tem que conhecer a vida dela na parte nutricional para não errar na hora de colocar a dieta, de prescrever a dieta. Então, eu vou respeitar o que você sabe que já te faz mal. É, né? Com certeza. Mas assim, quando vocês estão abordando isso, para mim, né, a concepção geral é... Se você faz um implante disso dentro da escola fundamentada, logo no início, você zera muito dos problemas atuais com relação à obesidade. Exatamente. E aí você interfere diretamente no trabalho do médico. O médico, ele quer produzir. Não é o seu caso, mas a maioria trata a doença, não faz a profilaxia. Então, só que isso impede o que é o avanço da medicina. Porque se a gente fica tratando coisa básica, Júlio, o resto não anda para frente. Você está pegando gente tratando obesidade, que é uma coisa que, cara, é 100% comportamental. Sim. Se a gente tivesse um nutricionista na escola, pensa que não é só questão dele ensinar. O que, que muitas vezes acontece com um profissional de educação física que está sendo professor de educação física? Ele tem contato com o aluno, ele tem questões da área afetiva, porque ele observa a relação de um aluno com outro jogando, então ele vê empatia, fair play, ele vê a capacidade de interação, e ele saca quando o cara ele tem algum probleminha. Ele chama o psicólogo da escola e fala, tá vendo aquele aluno? Ele está assim, assim, assim. O psicólogo chama o pai, aí a coisa vai desenrolando. Agora, imagina que se a gente tivesse um nutricionista dando aula e, de repente, ele identifica um menino ou uma menina que tem um padrão, por exemplo, de restrição alimentar aos 11 anos de idade. Ah, mas professor, isso não pode comer. Na verdade, só come nuggets e batata frita. Ou, por exemplo, isso. Então, a gente tem as duas coisas. Você está tratando o transtorno alimentar na saída. Olha quanto a gente é transtornado. Você sabe que o trabalho da Roberta é a avaliação de transtorno alimentar em alunos de nutrição. Cara, é altíssima prevalência. Eu concordo. Então, tem gente que vai fazer nutrição. Se você puxar da tua memória, você vai lembrar de gente que fala assim, cara, essa pessoa não está aqui para ser nutricionista. Está aqui para se tratar. Eu ia falar isso. E aí a gente entra numa coisa muito séria, que é assim... É grave.
O cara que tinha que salvar a galera, ele está doente também. Então, essa fica o problema. E quando você tem, supostamente é o que a gente espera, né? Um nutricionista dando aula, não só ele vai ensinar as pessoas, mas ele vai identificar, né, aquele aluno que tem alguma coisa que está errada. Ou que tem uma alimentação inadequada, obesogênica, ansiogênica. Ou então, aquele que já tem sinal de restrição patológico, que já tem pensamento de ideação de físico, tipo, não, isso daqui não pode, eu vou engordar. Cara, não é normal uma criança de 11 anos falar, vou engordar. Isso, 13 anos. Isso é um problema das mídias sociais. Exatamente. É, essa autocobrança. E tem também a educação cultural da família. Olha, naquela época, eu lembro de um colega de escola, menino, vamos dizer, a gente tinha na casa aí dos 10 anos de idade, que a mãe dele criava o perfil ideal de alimentação para ele. Então, ele só comia frutas, vegetais, legumes, alimentos integrais e outras coisas. O que, que ele fazia na escola? Se destruía de tanto comer besteira, porque a mãe dele não tinha em casa. Entendi. Então ele parecia um louco desvairado comendo na hora do intervalo. Porque a mãe queria impor uma educação restrita dietética para ele. E ao contrário, sem a maturidade ainda necessária que ele tem. E ao contrário também, quando você vai ensinar a criança a comer, você já sabe que a família também está errada. Putz. É. Exatamente. Vem o pai obeso, a mãe obeso, o filho gordinho. É, nenhum come legume. Aí começa. Então, sabe? É. E assim, já tem o report, né? A população brasileira, sobrepeso e obesidade. Na é a população, maioria da população. Já está em 50% aqui? Já era. Já. A gente está em 60% de às vezes até mais de excesso de peso, sobrepeso e obesidade, se somar a maioria, não é o cariotrófico. E obesidade é a segunda doença que mais causa câncer. Exatamente. Segundo o report, depois de tabagismo. Então você está vendo, Júlio, enquanto a gente está tratando, a gente não consegue tratar a obesidade, a gente não tem profissional, pesquisa, coisa para desenvolver câncer. A gente ainda está estudando droga para que o paciente não precise fazer dieta. Cara, isso é absurdo. Não existe isso. Isso é a ideia do prazer atrelado ao alimento. Exatamente. Não comer se alimenta por nutrição. Mas tem muito médico que vende um kit também pesado em cima desse tipo de tratamento. Ah, o Fepramona foi proibido por causa disso, Renato. Então, só que aí hoje o kit é Vevance, Trulicite e dieta baixa. Aí o cara tem resultado rápido. O Vevance não é uma droga boa para a obesidade. Mas está sendo muito usada, não está, doutor? Está sendo usada erroneamente. Eu estou vendo muito paciente usando o Vevance para tratar a obesidade. Mas com rebote depois. Não, cara, até durante. Ele tira fome. Tira fome. Ele tira fome, só que ele não tira mania. Então quando você pega o cara que usa Vevance, ele aumenta rituais. Se o cara fuma, ele fuma mais. Se ele joga, joga mais. E se ele come por ansiedade? Ele come mais. Então ele perde, ele não consegue sentar e fazer uma refeição. Só que o bicho come de manhã até a noite. Ah, o amendoim. Ah, não sei o quê. Que tá agitado, né? Cada ida na cozinha é um machadado. A minha experiência com o Vevance, com meio comprimido, eu fiquei o dia todo sem comer. Júlio, você fez dieta a sua vida inteira. Vocês não são parâmetros. Vocês fizeram dieta a sua vida inteira. Então, o hipotálamo de vocês está funcionando perfeito. E aí vem aquela galera, um pessoal agora que é da que quer falar que é contra a dieta, aliás, até nutricionista. Existe. Né? E aí ele fala assim, você tem que ouvir o seu... Né? Aliás, comer você tem intuitivo. Que ouvir, comer intuitivo, você tem que ouvir o seu cérebro. Cara, mas você tem se você é obeso, você tem um cérebro de obeso. Se você ouvir seu cérebro de obeso, você vai ficar mais obeso. Você vai virar um... Eu vou falar de você, Maurício. Se eu comentei... Se o Maurício for fazer essa dieta intuitiva, ano que vem a gente já tem o Rei Momo. Não. Garantido. Nossa, tranquilo. Garantido, leva o overall. Tranquilo, mas tranquilo, tranquilo. Mas o trabalho do nutricionista, principalmente agora que tem essa vertente mais estudada mesmo do comportamento, mas comer é um comportamento que o nutricionista na faculdade tem que aprender a lidar com todo o paciente. Uhum. Pronto. Agora, o comer patológico, o problema da ansiedade, o descontar nervosismo, isso já às vezes sai um pouco da alçada do nutricionista pelo nível patológico da coisa. É porque aí entra a equipe multidisciplinar. Exato. Aí que a gente vê quem trabalhando. É o nutricionista, o psicólogo e o psiquiatra. E muitas vezes o psiquiatra. E às vezes o psiquiatra gasta tempo, Julião, não é para dar remédio, é para tirar. Para poder corrigir as cagadas que fizeram antes. Cara,
Se você pegar o Venvanse, por exemplo, o Venvanse é cocaína oral. Levanta e vai pro banheiro, não fala porra nenhuma, né? Não, vou trabalhar. Acabou. Galera, 7 mil pessoas online aqui. Já, olha, são 9 horas da noite numa sexta-feira. 9 horas da noite, 7 mil pessoas online. Não, vendo a gente falar besteira. Tá tudo aquecendo pra ir na The Week agora. Tudo aquecendo. Animadinho, cara. É hoje que eu vou guardar. Ah, certeza. Vai. Vai na The Week de sexta-feira que você vai ver o susto que você vai tomar. Entendeu? Vamos lá, Maurício. O Matheus Oliveira, ele é da Europa, não sei de qual lugar aqui ele mandou, mas ele mandou em euros aqui. Uhum. Boas, comecei, deve ser Portugal, né, pra falar boas? Portugal. Boas, comecei na academia há 5 meses, graças ao Cariani. Comecei com 109 quilos e hoje eu tenho 88 quilos. Caramba. E queria saber se agora eu começar a tomar creatina iria me ajudar ou atrapalhar na perda de peso. Muito legal a sua pergunta. Boa. Doutor Donato. Ó, a creatina não interfere negativamente na perda de gordura corporal. Mito sobre creatina, né, doutor? Mito sobre creatina. A creatina é uma molécula osmótica que puxa água para o músculo e você se sente mais inchado, mas isso não é gordura. Boa. Então, é mais ou menos isso. Não retém extracelular. Não, não tem como, porque o receptor é carreado para dentro do músculo e já era. Ela fica lá, 99%. Então, vou fazer 3 perguntas rápidas para você. Creatina da espinha? Cara, não tem correlação específica que consiga se achar isso. É que creatina... tem uma galera que acha que creatina ela aumenta o número de DHT. Eu já vi essa história, que foi um trabalho de rugby. Eu já vi esse trabalho. Não, o cara ele soltou essa informação no meio da discussão. Tipo, ele não afirmou isso. Exatamente. Pronto. Ele quis criar uma contenda. Isso. Creatina incha, retém? Aí é a questão intramuscular que ela puxa a água. Então, mas é dentro do músculo. É. Aí é a parte boa. Aí começa aquela discussão. Estou gordo ou retido? Tem nem que tem o Rio Negro e Solimões retido nele se for retenção, né? Não é, mas isso não é por causa da creatina. Não é. Está muito mais ligado ao excesso de sódio e alimentos industrializados. Vocês sabem, a espessura da pele conta muito. Tava lá metendo 2 litros de sorvete. Tô em off. Ah, então, sei. Uhum. Creatina da pedra nos rins? Nem a pau. Porque assim... ela... são os maiores mitos da creatina. É, não, com certeza. O Bruno Gualano, na USP, fez um trabalho com um cara monorim. Só tinha um rim só. É famoso esse estudo. Famoso trabalho. E o aí, cara... eles mediram que era o ritmo de filtração glomerular do cara e não alterou. Não alterou. Melhorou. O cara com um rim só. Com um rim só. Tomando creatina. E melhorou? Não. Não, assim, não alterou. Não, não, não teve, alterou. Não mudança. Mas o que acontece? É que a galera... é isso que a gente falou no começo do podcast das informações na internet. Os mitos. Isso. Aí o Nutri que, tipo, não estuda, não vai lá ver mesmo a via e tal, aí ele começa a meio que replicar algumas informações. Por que tantos nutricionistas são contra a suplementação, doutor? Principalmente os professores universitários. Eu não sei se mudou agora, mas na época da universidade eu via os caras batendo feio em suplementação. O nutricionista quase que batia em você se você falasse de suplementação. É, porque 22 anos atrás a premissa é que a gente vai usar o alimento. Só que com a evolução da nutrição, você começa a pegar os suplementos, nada mais é que o alimento de uma forma em pó, em cápsula, é um nutriente específico. Mas se você não estuda isso, você não sabe colocar isso dentro da alimentação da pessoa. Então, falar mal de suplemento é muito relativo. Por quê? Porque é uma forma de nutriente que você pode calcular a dieta da pessoa e encaixar conforme ela precisa. Só que aí que entra na questão. Qual tipo de suplemento? Suplemento proteico? Suplemento de óleo essencial? Tem uma gama hoje em dia de produtos, né? Creatina no pré-contest. Aí é feeling do treinador para ver se isso muda. Porque aquele aspecto cebola do ombro pode se perder em alguma... pode ser prejudicado. Pode. Então depende de quem é. Exato. Porque eu tenho experiências com creatina com sucesso. Já tive experiências com creatina sem sucesso. Então eu pelo menos costumo usar em perfis parecidos com os meus que são mais acelerados. Isso. Outros eu já não costumo usar creatina não. Você vai ter sucesso quando você tem uma dupla retirada da capacidade osmolar da célula. Por exemplo, você está numa restrição de carboidrato e resolve cortar o sal. Ou então, quando você tem... o cara faz um uso de um diurético, por exemplo, e aí, meu amigo, você pode dar 1 quilo de sal que não vai dar certo. Ele vai jogar tudo fora porque é o que a droga faz. Então, o que você faz? Você dá a creatina para segurar o que o sal não está segurando. Então, a creatina ela dá para você consertar uma cagada, dá para fazer... não é o ideal, Júlio, porque você precisa de sal. Por quê? Se o sal... tem contração. Exatamente. É. Então, você tem as molaridades sem a contração. Uhum. Né? Mas você consegue você dar uma consertada o líquido, no mas tônus. Mas não mantém a contração. Exatamente. Não, mas aí não me adianta. O efeito do diurético é o mesmo. Exatamente. Não, não muda. Maurício. Bora lá. O Douglas mandou assim. Diabético tipo 1 há 24 anos. 1,80m, 80 quilos.
Algum problema em usar proteína como fonte de energia? 3 gramas por quilo, 4 gramas por quilo? Ajuda a evitar o pico de glicemia que às vezes até carbo complexo gera? Tá, eu vou pedir para o Dr. Donato explicar isso, mas antes eu vou pedir para o Muzi explicar o que, que é o diabetes tipo 1 e o tipo 2, só para a galera entender um pouco, doutor. Então, pessoal, só para vocês lembrarem, tá? A gente costuma chamar diabetes tipo 1 o paciente que ele tem uma insulinopenia que é adquirida durante a infância ou então é vinda do nascimento. Então, a pessoa ela não produz insulina, como ela não produz insulina, não existe como a célula se alimentar, tá? O que, que a insulina faz? Ela põe glicose, ela põe comida dentro da célula. Se você não tem insulina, você pode ter um mar de comida que a sua célula vai morrer de fome. Por isso que você vê o diabetes com hiperglicemia, com açúcar alto no sangue. Por que, que ele está com açúcar alto no sangue? Porque você não, ele não consegue, né, transportar esse açúcar para dentro da célula. O diabetes tipo 2, ele já é um diabetes adquirido e existem algumas causas que são de herança genética e existem algumas causas que são por conta de rotina, por conta de costume alimentar. Né? Então, a gente hoje olha, inclusive, a obesidade associada ao diabetes, chama de diabesidade. Né? Por quê? Porque ele acaba vindo junto com a obesidade dentro das coisas ruins que ela acontece. E quando você tem essa dificuldade, né, de colocar açúcar dentro da célula, o que, que começa a se estabelecer? A mesma relação do diabetes tipo 1. Só que no diabetes tipo 2, o que existe é uma alta resistência periférica à insulina. Ou seja, essa pessoa produz insulina, porém, ela não consegue colocar essa insulina dentro da célula, porque a relação de insulina que ela produz para o efeito que essa insulina tem, ele é muito pequeno. Por que, que acontece isso? Bom, uma das razões importantes é que toda vez que você produz insulina, você produz uma enzima que chama SOX3, né? E essa enzima, ela inativa o receptor de tirosinoquinase. O que, que é isso? Quer dizer que para a insulina funcionar, como ela é um hormônio, ela precisa de um receptor. Então, a insulina vai até a célula, liga nesse receptor e a célula aceita a informação que a insulina está trazendo, que é deixa entrar a glicose, tá? Quando você tem essa proteína sendo produzida junto com a insulina, isso é um mecanismo de proteção do seu organismo. Por quê? Porque se você produzir insulina demais, você capta toda a glicose, você tem uma hipoglicemia e morre, né? Então, para isso não acontecer, você tem, por exemplo, a produção dessa enzima que regula o receptor de insulina. Só que para as pessoas que desenvolvem resistência periférica à insulina, elas têm uma produção muito eficiente dessa molécula. E aí o que, que acontece? Ela começa a inativar os receptores periféricos de insulina, fazendo com que ela não tenha efeito. Então você tem uma pessoa que tem uma alta glicose no sangue e uma alta insulina no sangue. Com o tempo, essa pessoa vai mudando o que é o perfil de células do pâncreas, que é o órgão que produz insulina. No pâncreas, a gente tem célula alfa e célula beta. A célula beta produz insulina, a célula alfa produz glucagon. E existe uma modificação dessa proporção, fazendo com que as células que produzam insulina comecem a produzir glucagon, que faz o contrário da insulina. Aumenta a glicemia. E o que, que acaba acontecendo? Essa pessoa ela vai perdendo a competência na produção de insulina, mas ela vai ficando hipercompetente numa coisa chamada produção de glicose endógena, induzida pelo glucagon. Então, em vez dela liberar a insulina, ela libera o glucagon. Esse glucagon faz com que ela tenha gliconeogênese hepática, ou seja, liberação de glicose pelo fígado, liberação de glicose pelo músculo, fazendo uma grande glicemia, bastante açúcar no sangue. E esse bastante açúcar no sangue, ele não consegue ser retirado do sangue de forma contento, e isso faz com que você tenha todos os problemas relacionados com o diabetes, igual o diabetes tipo 1. Então, doença de pequenos vasos, doença ocular, doença renal, doença cerebral. Você tenha um risco aumentado de doença cardiovascular e tudo que faz com que o diabetes descontrolado, tipo 1 ou tipo 2, culmine sendo uma doença de alta morbidade no Brasil. Primeiro, pela dificuldade de acesso da medicação. Segundo, pela falta de educação nutricional da população e do doente. Então vamos lá, uma pergunta. Comer açúcar em excesso, risco de diabetes? Se for uma rotina,
Sim, desde que também, aí o Felipe complementa para mim, se a dieta for uma dieta hipercalórica. Se for uma dieta hipocalórica, o açúcar em excesso, ele pode criar uma situação que chama aumento da variabilidade glicêmica, que vai fazer com que esse cara tenha facilidade para engordar, tenha facilidade para ter hipoglicemia, tenha dificuldade de ter força. Digamos que a dieta não seja hipercalórica, mas a pessoa tem o hábito de ficar comendo só açúcar. Isso é doce comum. Disso, doce daquilo outro. As pessoas elas ligam muito o açúcar simples com o diabetes. Isso tem uma ligação? Isso tem uma ligação, por quê? Porque você vai produzir grandes quantidades de insulina de forma repentina. E quando você faz isso, você produz, por exemplo, essa enzima que inativa o receptor de tirosina quinase. Aonde que está o pulo do gato? O receptor de leptina, leptina é um hormônio produzido no nosso trato gastrointestinal, nas nossas vísceras, na nossa gordura, perdão, que regula a nossa saciedade, que regula a nossa fome, tá? E quando você tem uma alta, uma perda de gordura, esse hormônio ele cai fisiologicamente. Só que quando você tem um aumento de gordura, esse hormônio ele aumenta fisiologicamente. Porém, quando a insulina é produzida e ela produz essa molécula SOX3, o receptor de leptina também é um receptor baseado em tirosina quinase. Então, o que, que vai acontecer? A pessoa começa a desenvolver uma resistência à leptina. O que, que quer dizer isso, Renato? Quer dizer que a pessoa não vai ter mais saciedade. E aí ela faz uma resistência à leptina. Então, se você dosar a leptina dela, está nas alturas. E aí, o que, que você está criando? Você está criando uma pessoa que não se sacia. Então, é aquela pessoa que começa como uma, entre aspas, uma comedora de açúcar e, de repente, passa como uma comedora insaciável. E aí a coisa fica complicada. É. Insulina e GH. O uso do GH é constante. Pode transformar a pessoa no indivíduo diabético? O GH ele aumenta a circulação de triacilglicerídeo. O GH ele também faz uma coisa. Ele aumenta a quantidade de catecolamina e ele aumenta uma enzima chamada lipase hormônio sensível. Quando você aumenta a lipase hormônio sensível, você tira ácido graxo e triglicérides da célula gordurosa. Quando você faz isso, você cria uma hiperglicemia. E quando você cria essa hiperglicemia, o que acontece é que você simula uma situação semelhante ao diabetes. Se você ficar sustentando o uso do GH de forma que essa hiperglicemia se sustente, o que você vai ter? Você vai ter uma síndrome diabetogênica. Como que você sabe isso? Como que eu sei? Porque nem sempre o paciente senta na minha frente e fala tudo que ele faz. Eu sei porque quando o paciente ele usa GH, além de um hormônio chamado IGF-1 que fica alterado, uma coisa chamada índice HOMA-beta ele fica alterado, que é o índice de degeneração pancreática. É a velocidade que você detona a célula produtora de insulina. O normal é a gente ter um índice, né, de 40, 30, 50. Né? O sujeito ele aparece com você com 300. É uma coisa muito discrepante. E aí você olha para ele e fala, é bonito, você está tomando GH há quanto tempo? Ele... Né? Então, mas parar de comer você não para, né? Então, qual que é a pior coisa do mundo? O que, que é o ambiente mais diabetogênico que existe? O cara que toma GH querendo emagrecer, mas não faz dieta. Além dele criar essa hiperglicemia induzida pelo aumento da circulação de triglicérides, ele ainda tem uma dieta ruim que já vai provocar uma glicemia excessiva. E por isso que você vê, às vezes, alguns atletas que tem histórias e relatos que ficaram diabéticos com o uso do GH. Porque a dieta do atleta normalmente é hipercalórica. Então você tem tanto a liberação de triglicérides induzida pelo GH, quanto a hipercaloria da dieta. Fazendo o quê? Um ambiente diabetogênico. Ah, mas o cara treina. Mas ele não treina o suficiente para brigar com isso. Brigar com hormônio a gente perde, Renato. Uso de insulina mesmo, muito comum entre os atletas. Pode fazer da pessoa uma pessoa diabética? Pode, porque ele vai aumentar o que é o estresse físico dessa pessoa. Imagina o seguinte, a gente libera a quantidade de insulina que a gente precisa, tá? Toda vez que você usa uma insulina, ou de longa duração ou de baixa duração, você tem que fazer uma coisa que é a regulação dessa glicemia. Qual o grande problema disso? Se você está usando uma insulina sintética, essa regulação ela é muito mais difícil. E aí o que, que acontece? A tendência é você gerar uma hiperglicemia, porque o teu corpo ele se protege fazendo o quê? Produzindo glucagon. Exatamente.
O grande problema da insulina para o atleta é que faz ele ganhar peso. Por que faz ganhar peso? Porque a insulina ela é o hormônio que mais segura sódio no nosso corpo. Insulina é igual a sódio, sódio é igual a água, tanto intracelular quanto extracelular. E aí o sujeito, ele incha que nem uma pipa, ganha lá seus 6, 7, 10 quilos, que seja. Nossa, tô gigante. Puta, não tá. Você tá aí sim, você tá retido que nem uma pipa. E ele acha que aquela densidade é muscular. Exatamente. É esse que é o pior. Tem um aspecto de bola, de fofo, né? É. Ele fica. Igual, muitos atletas a gente vê assim. Não, né? Muitos. Mas na parte do que ele falou do diabetes tipo 1 e é o excesso proteico, eu tenho no consultório paciente de diabetes tipo 1. O primeiro ponto meu é fazer a avaliação física para saber a porcentagem de gordura desse cara. Por quê? Porque daí vai me dar o caminho do cálculo. Mas importante, a insulina, você tem a cada uma UI que o indivíduo usa, o diabetes tipo 1, a gente tem uma média de 10 a 15 gramas de carboidrato a ser metabolizado. Então é uma contagem de carboidrato que eu tenho que fazer. Agora, pela pergunta dele, ele quer perder peso. Então a perda de peso é restrição calórica como um todo. Repete sua pergunta, por favor. Algum problema em usar proteína como fonte de energia? Não, o Musão explicou. Na verdade, aquela neoglicogênese vai piorar a glicemia dele. É muito mais interessante ele usar gordura. Na verdade, então, é restrição total. Sim. Mas dentro da restrição, ele pode ter ali 2,5 a 3 gramas de proteína por quilograma de peso. Mas um diabético, ele tem que usar uma fonte primária de energia. Se ele estiver controlando o carboidrato, qual que é a segunda opção? Proteína ou gordura? Normalmente, para ele, é muito mais fácil metabolizar a gordura. Muito, exatamente. Mas... do que fazer gliconeogênese. É, mas no contexto dos três, eu tenho que respeitar a quantidade de carbo que ele tem que comer perante a insulina. Sempre que ele primário toma, o carbo. Né? E o nutricionista, ele também... Ai, desculpa, eu te cortei, Felipe, termina. Terminando, a proteína em excesso, a gente já discutiu isso. A neoglicogênese é grande e aí você não está aproveitando. Mas o problema é que esse tipo de paciente com excesso proteico pode ter problema renal e hepático. Sim, nunca carrega água suficiente. Entendeu? O que acontece, né? Muitos nutricionistas, eles usam a proteína como uma forma de adjuvante à terapia do diabetes. Aí você vai entender por que que um bom nutrólogo tem um nutricionista, um bom endocrinologista tem um nutricionista. Por quê? Porque parte da dieta e não da droga. Se a gente fica tentando compensar na droga, Renato, a gente vai dar droga para essa pessoa indefinidamente, não vai ter jeito. Porque aí a gente vai ensinar, que é uma coisa que a gente tem que ensinar, a pessoa a compensar a glicemia dela. Então, um UI de insulina faz baixar, em média, 50 unidades de glicemia no seu sangue. Então, o cara vai lá, picou o dedo, putz, deu 250. Legal, ele usa um UI de uma insulina rápida, pum, vai chegar em 200. O diabetes hipercorrigido, ou seja, você botar o cara com uma glicemia de 70, é uma coisa muito perigosa, porque o risco dele fazer uma hipoglicemia é gigantesco. Tá? Lembra que ele não é que nem a pessoa normal. A pessoa normal, ela tem mecanismos que prontamente fazem hiperglicemia. O diabético não é assim. O diabético funciona diferente. Então, você tem que lidar com uma situação onde a alimentação dele, o ideal é que ele faça aquilo que o Felipe falou, contagem de carboidrato. Então, o Felipe, ele não só cuida do paciente, ele dá uma aula para o paciente de nutrição, onde ele senta com esse paciente e ele fala assim, tá bom, ó, a sua refeição da... Aliás, primeira coisa que ele faz, ele pega a prescrição de droga do médico. Por quê? Quando a gente vai insulinizar um paciente, a gente tem que fazer o fator de sensibilidade desse paciente para programar quanto de insulina ele vai tomar. Em média, um paciente vai usar entre 0,5 e 1 unidade de insulina para cada quilo de peso corporal. Dessa quantidade, ele vai usar mais ou menos 50%, ou o ideal, 50% insulina de longa duração, 50% insulina de curta duração. Então, se esse cara pesa 100 quilos, por exemplo, ele vai usar, em média, ele pode chegar a usar 100 unidades de insulina por dia, usando 50 de insulina de longa duração. Eu gosto de usar uma que chama Treziba, que eu acho mais segura. Não é Lantus. Né? A Lantus também é de longa duração. Sim. O problema da Lantus, Julião, é que a Lantus, ela é uma insulina de longa que tem uma duração menor do que a Treziba e ela estimula IGF-1. Qual é o problema? Porque a priori você fala, pô, IGF-1 é legal. O IGF-1, ele tem uma coisa que não é legal. Ele é lipogênico. Ele não é igual ao GH. GH é lipolítico, IGF-1 é lipogênico. Então, quando você usa Lantus, o paciente ele tende a ficar mais inchado e tem facilidade de engordar. Então, tem muito paciente, principalmente mulher, que você só troca de Lantus para Treziba, né, que ela já melhora, ela já dá uma desinchada. O meu mecanismo primeiro de uso de insulina
no início de meados de 2000 que eu aprendi com o saudoso Wilson, ele usava uma combinação que na época nem se trabalhava com ultra rápida, era regular mais Lantus, numa proporção de um terço dessa regular para dois terços dessa Lantus. E você tomava ela sempre pela manhã para ter uma ação longa e duradoura durante o dia todo. Então vamos explicar o que de onde que provavelmente saiu isso. Porque quando você tem um paciente que tem diabetes, né, antigamente o que se fazia? Pegava a insulina, dividia, dava dois terços de manhã e um terço à noite. Tá? E principalmente a gente fazia com uma insulina chamada insulina NPH, que tem um tempo de duração um pouquinho menor. E isso fazia com que a pessoa ela tivesse flutuações glicêmicas muito grandes. Então, o que trouxe a experiência, o que trouxe a tecnologia para a gente? Insulinas que começaram a durar 18, 24, 36 horas, Julião. Não precisava ficar renovando dose tão rápido. Exato. Então, você tirava esse paciente desse sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce. E algumas insulinas recombinantes, que tinham uma capacidade muito legal, que era de proteger contra a hipoglicemia. Então, as insulinas mais novas, uma insulina especificamente, ela tem esse risco menor de causar hipoglicemia, tá? Mas vamos lá. O Felipe, ele vai pegar a prescrição médica, ele vai olhar, esse paciente vai usar 100 unidades de insulina. Vou usar 100 porque é um número grande pra caralho, mas é um número redondo, tá? Então, ele vai usar 50 unidades de insulina de longa duração pela manhã e ele vai dividir as outras 50 unidades de insulina rápida durante o dia. O que é o melhor? Já vamos começar a pensar daí. O Felipe ele tem 50 unidades de insulina para usar durante o dia. Pensa que 50 unidades de insulina é o suficiente para baixar a glicemia do sujeito em 2.500. O que você acha melhor fazer? Fazer uma puta refeição monstrenga ou então fazer 3 refeições monstrenga ou fazer 6... Às vezes 7 refeições. Então, você carregaria 1,5 kg de carbo. Exatamente. Com essa dose. 1,5 kg. E para uma variação, que se você parar para pensar, né, é uma variação mínima de glicose no sangue. Vamos fazer uma conta rápida, que é uma coisa que a gente não costuma fazer. Tá? Vamos lá. O que é a glicemia? É quantos miligramas de glicose você tem por decilitro de sangue. Tá? Então, você tem lá uma glicemia de 100. Tá? 100 miligramas de glicose por decilitro de sangue, tá? Ou seja, você tem 1.000 miligramas de glicose por litro de sangue. Tudo bem até aí? Quanto que tem um cara do nosso tamanho? Uma volemia de uns 5 litros? Então tá bom. Sim. Então significa que na nossa volemia a gente tem 5.000 miligramas... 5 gramas de glicose. Exatamente. Cara, pensa que o que faz a nossa vida ser sustentada são 5 gramas de glicose só. Não é nada. É menos que nada, é um negócio mínimo. Então, o ajuste, ele é muito, muito, muito delicado. E aí, o que o Felipe faz? Ele fala, porra, tenho 50 unidades de insulina para usar. O que eu vou fazer? Vou concentrar ou vou fracionar? Vou fracionar. E aí, quando ele fraciona, ele espalha essas doses de insulina ao longo do dia, de acordo com as refeições, e ele senta para o paciente e fala, olha, você tem que contar seus carboidratos. Por quê? Porque se você comer, por exemplo, 40 gramas de carboidrato, o macronutriente, não a comida, 40 gramas de macronutriente. 200 de batata. Exatamente. E ele já deu a dica, ele falou, eu dou uma unidade para cada 20, eu calculo 20 gramas de carboidrato para cada unidade de insulina. Então, ele sabe que ele está dando aqueles 40 gramas de carboidrato que ele tem que dar 2 unidades da insulina ali. Então, olha quanta insulina que tem e dependendo do que é a sensibilidade da pessoa, tá? Então, a coisa começa com o nutricionista fazendo esse ajuste. Agora, o que é legal da proteína para quem tem diabetes? O legal da proteína é que hoje a gente tem uma série de estudos mostrando efeitos fisiológicos, whey protein, creatina, no paciente com diabetes. Teve um estudo muito legal que comparou a ação do whey protein com inibidores de DTP4. O que é um DTP4? É uma enzima chamada dipeptilpeptidase. O que ela faz? Ela quebra a insulina. Então, teoricamente, se você cria um inibidor dessa enzima, você faz o que de benefício para o diabético? Você tem uma insulina que dura mais tempo. Logo, ele precisa tomar menos insulina. Bom. Você está falando de quiabo? De quê? Quiabo. Por que quiabo? Porque quiabo tem um estudo bem profundo que alega que ele consegue abaixar a glicemia de pessoas insulino-independentes. Pô, que legal. Eu acho que é por causa que ele tem aquela babinha e pode ser que tenha fibra solúvel.
Ah, é verdade. Eu acho que do dito popular... Tem estudo da USP. Faz sentido mesmo, doutor. Estudo da USP. É verdade. Cheguei a ver na TV. É verdade. E o Musa falou uma coisa muito importante em relação a não tratar o paciente com fármaco. Eu trouxe... Eu tive a iniciativa de trazer... Tá, não, na verdade, dá para você ter uma remissão da diabetes, tipo 2, sim, com uma restrição calórica de prolongada. Sim. Pela perda de peso. Tem um trabalho clássico de 75. Mas você não consegue fazer isso de imediato, você precisa ir graduando. Um ano o trabalho foi feito. Mas você, para chegar nesse nível, você precisa graduar esse indivíduo dentro de um ano para conseguir essa regulagem. Aí vamos lá. Eu tenho um médico, eu tenho um profissional de educação física, também o, sim, Renato, tenho um nutricionista e um psicólogo. Imagina essa equipe cuidando de pacientes obesos, mórbidos, durante um ano dentro de um hotel. Comendo 1000 calorias por dia. Exatamente o trabalho de um spa. Um espaço sério. Isso. Exatamente. E aí você tem 90% dessa dieta hipocalórica em carboidrato. Um cara que é low carber, tipo Zilotes, que é o fanático, ele vai falar que o cara não vai emagrecer comendo arroz. Não, isso aí. Mas tem trabalho publicado, sim, em 75 que mostra conta, isso. Né? Você pode mostrar bem, Marcelo? Só para. Me manda aquele PDF. Tá no seu WhatsApp. Você mandou para outro Maurício, doutor? Não, aquele Maurício que você tinha no. Você mandou no WhatsApp? Não chegou aqui, não. Não chegou? Só pra gente terminar a história de proteína. Pode mandar, doutor. Pode mandar. Só pra mandar, terminar aquela história de proteína do menino que perguntou de proteína. Sim. Então a gente tem, por exemplo, um estudo comparando o whey protein com essa classe de droga que faz isso, que mostra que o whey protein ele tem tanta eficácia quanto essa classe de droga. E se você usar os dois juntos, você tem uma potencialização do efeito da droga. Tem outros estudos mostrando esse efeito de análogo de GLP-1. Essa coisa parecida. Você lembra? Victoza, Ozempic, né? Todas essas drogas. Então, parece que o whey protein ele tem uma função muito semelhante quando chega no nosso trato gastrointestinal. Então, ele ajuda a gente a ter esse efeito positivo, né, de controle glicêmico. Creatina, hoje tem um estudo que não é tão recente assim, é um estudo de 2006... mostrando que a creatina ela aumenta a sensibilidade periférica porque ela faz aumento de expressão de GLUT4, que é o receptor para a glicose que tem na célula. Então, a creatina você toma, ele aumenta a expressão de GLUT4, você regula melhor sua glicemia. Então, se é diabético, cara, você não começa com droga, você começa com whey protein, você começa com creatina. E aí, você tem um cara que faz exercício, né? Ou mesmo um cara que não faz exercício. Mas se você tem essa condição, meu... Hoje, o que a literatura fala pra gente? Que se você optar usar só droga e não usar esse recurso, você tá perdendo uma porção valiosa aí, que é justamente você usar recurso nutricional para fazer isso. Valiosa, mas segura. Sim. O que é esse trabalho, doutor? A ideia desse trabalho, o Kempner foi um médico que ele trabalhava com dietas de arroz para paciente nefropata. Aí, pode baixar um pouquinho, Maurício? Ele fez um trabalho científico, depois a gente mostra as grandezas, de um ano com obesos, homens e mulheres, fechado num hotel, recebendo uma dieta fixa, recebendo tratamento psicológico, se exercitando e mantendo o meio ambiente controlado. Caramba, olha a redução de peso dos pacientes, olha lá o tamanho. 1975. Caramba, antigo. Olha o seu barriga, cara. Seu barriga ali, cara. Seu barriga, Juliano. Seu barriga, olha. Ali, você pode ter certeza que o seu Madruga pagou aluguel, por isso que ele emagreceu. Na época não tinha glifagem, na época não tinha insulina de tratamento, na época não tinha Ozempic, não tinha nada de tratamento farmacológico. E aí, o que ele só trabalhou restrição calórica. Só restrição calórica prolongada. E nem se preocupou em zerar o carbo da pessoa. Na verdade, qual que foi a jogada? Aí que entra a discussão. Ele controlou caloria total... E dentro de caloria total, ele deu 90% de carboidrato. O quê? Em 1000 calorias. E o cara perdeu esse peso aí, ó. Só dava arroz pro cara? Só dava arroz, tinha um pouco de proteína, mas a dieta começava entre 400 e 800 calorias e depois ficava em 1000 calorias durante o ano inteiro. Ele então, zerou a proteína do cara? Tinha pouco, tinha 0,8. Tinha pouca proteína. Nada. Mas aí tinha polivitamínico, tinha um pouco de fibra. E isso é um trabalho Big Brother, que a gente fala de close field fechado. Por quê? Porque isso mostra que se a gente separar a parte psicológica da parte fisiológica, o corpo responde à restrição calórica. Mas aí, para chegar nessa restrição, você vê a equipe, psicólogo, médico, nutri... Venceu psicólogo, médico, nutricionista, uma equipe inteira... Para cuidar dos caras fechados. Então, assim, isso mostra que a restrição calórica, mesmo tendo...
excesso de carboidrato para muitas pessoas, vai perder peso. Será que naquela época eles tinham medo da proteína, na questão renal, essas coisas? Ou ele só queria mostrar que, não, que, a, que o vilão não era o carboidrato? Não, é porque ele pegou a dieta que ele fazia para o paciente nefropata, que não podia comer proteína. Entendi. Era baixo sódio e baixa proteína. E ele dava arroz, frutas e algumas proteínas. Só que eu, a questão desse trabalho, eu queria mostrar para o pessoal que está assistindo, porque muito se discute em macronutriente. Mas quando se joga em perda de peso, fisiologicamente, tirando a parte psicológica... É restrição. É restrição. Deixa eu te mostrar incrível. Posso te mostrar uma coisa? Pode. Antes, deixa eu só... Eu vou até pedir pro Felipe. Sim, mas eu vou comentar. Só dar uma apertada em cima disso, porque a galera às vezes se perde um pouco dentro da parte técnica. O que o Dr. Donato está falando... Deixa lá, Maurício, por favor. O que o Dr. Donato está falando é muito importante. O que, que esse estudo, acima de tudo, mostra, pessoal? Que às vezes vocês estão preocupados com quanto vocês estão comendo de carboidrato, de proteína, de gordura, para emagrecer, e a base primária realmente é gastar mais e comer menos. Não é, doutor? Assim, hoje se popularizou muito essas informações entre a caloria entra, a caloria sai. A lei da termodinâmica. Tá. Todas as dietas que têm estratégia de perda de peso está contido esse princípio. Hipocalórica. Você consome menos calorias do que você está desempenhando. Só que daí a gente tem a estratégia de aumentar o gasto calórico pelo exercício. Sem ter como abaixar tanto a dieta, que é o que eu prefiro. Você já sabe disso. Então, se tem que restringir em 500 calorias, eu 250 de treino, 250 da dieta. Até porque quando você entra muito nesse critério, interfere demais no meu trabalho, porque eu não tenho um atleta que tenha energia suficiente para executar um treino ao alcance do que ele quer. Sim. Então, fazer um treino pesado com cargas grandes e carboidrato muito restrito, geralmente você não O que é importante é que, assim, a parte, vamos dizer, o que restringir. Então, já se sabe que o balanço calórico tem que ser negativo, a base proteica tem que ser boa. Então, aí é um grande dentro problema. Dentro da hipocaloria. Então, porque muitas pessoas associam isso à hiperproteína. Mas é por quilograma de peso, então é individualizado. Entendeu? Então, assim, por mais que seja uma dieta para ganho de massa muscular, as pessoas ainda insistem em colocar a proteína muito mais alta do que o carboidrato. 3, 4.0. Eu queria entender porque bodybuilder coloca 4.0 vezes quilo corporal. Eu vejo alguns vídeos, cara. Eu vejo vídeo de atleta. Ah, minha refeição hoje. Ah, eu tô comendo 400 gramas de arroz, 400 gramas de frango. Meu Deus, 400 gramas de frango, 50% cara. De proteína na dieta do cara. Ah, eu tô fazendo 6 de 400. Aí eu fiz a conta, né? Pô, o cara, não importa se o cara é pesado ou leve. Eu fiz a conta, eu falei assim, ah, esse cara pesa mais ou menos... Eu falei assim, cara, 4.0. É. Não, e quando você Aí você pergunta pro cara, mas eu tô sob esteroide. 2.0 é para um indivíduo natural, eu não preciso disso, eu tô com esteroide, não. Eu tô com 1 grama de hormônio por semana. Eu tenho sintetizadores. Será fazer realmente que ele tem que o esteroide consegue dobrar sua capacidade de absorção de proteína, doutor? Não tem relação direta com absorção proteica. Não tem. Já tem trabalho mostrando que a quantidade de testosterona plasmática não tem correlação com a absorção. Se eu fizer um CPK de 7 mil, usar 4 gramas de proteína, não vai fazer essa diferença. Na verdade, o que acontece? No off, quando a gente está falando de ganho de massa magra, existe a relação caloria não nitrogenada. Quanto você come de carboidrato para cada quanto você come de proteína. Como você sabe que tem metabolismo acelerado, se eu te der uma dieta hiperproteica, você fica mais acelerado ainda. E Sim. não sobe de peso. E não tenho, tenho muito mais saciedade. Exatamente. E a regra 4:1 é sempre bem-vinda, né? 400 gramas de carbo para 100 gramas de proteína. Esse Agora, é o off do cara. O que é importante também? Quando a gente fala proteína por quilo de peso, o pessoal fala assim, tá, e se eu tenho um obeso de 120 quilos e eu tenho um bodybuilder de 120 quilos? Pode ser por quilo de peso? E aí entra uma fórmula que normalmente o nutricionista esportivo usa, que é a fórmula de Cunningham, que faz a correção por quilograma de massa muscular. Aí sim. Então pensa um cara que tem 100 quilos, 120 quilos e é obeso, e que tenha, sei lá, seus 50 quilos de massa muscular comparado para um cara que tem 90 quilos de massa muscular. Imagina o cara que tem 120 comendo 4 gramas de proteína por quilo de peso, por 120, 480. Quanto que ele está comendo em relação ao que ele realmente tem de massa muscular? Ele está fazendo a urina mais cara do mundo. Tá? Agora, o que eu vou te mostrar? Você vai gostar disso. Põe na página 50 aí, Maurício. 50 não, 40, por favor. No slide 40.
Vai descendo aí. Exatamente. Tá aqui o seu trabalho do Lancha Júnior e do Guadano. Ah, moleque, parece que a gente combinou. Sim, mas não combinou. Não combina, mas é porque quando a informação é verídica, de qualidade, feito por pessoas competentes, acaba conflitando mesmo em zero. É sempre... Nossa. Concordante, nunca então, conflitante. Esse é o trabalho que o Felipe falou sobre a lesão renal, suposta lesão renal, em paciente que tem um rim só e que consumiu proteína. Agora, volta para mim, por favor, Maurício, no slide 33, por gentileza. Olha como a questão da alimentação é delicada. A gente está falando aqui até a ordem dos alimentos... Ele faz diferente. Então, esse é um trabalho de um cara chamado Alplana Shukla, tá? Que ele faz a ordem dos alimentos. E esse trabalho é muito legal. Por quê? Porque ele fala assim, tá, e se eu comer o carboidrato antes e a proteína depois? É diferente de comer a proteína antes e o carboidrato depois? É diferente de comer os dois juntos? Boa pergunta. Tá aí, eu tenho que fazer uma refeição carboidrato-proteína? Exatamente. Isso independente é uma coisa que... Não vamos pensar na questão da digestão do carboidrato. Ah, demora mais para digerir, demora menos para digerir se eu misturar com a proteína. Vamos falar em absorção de macronutriente. Mais do que absorção de macronutriente, você tem que ver qual que é o efeito metabólico daquilo. Por quê? Porque quando você tem um carboidrato que tem uma alta velocidade de absorção, você tem uma deturpação da glicemia. Exemplo, arroz branco. Arroz branco não é um carboidrato simples, é um carboidrato complexo. Tô mentindo, só que ele tem uma absorção rápida. Glicemia alta. Isso, exatamente. Então, algumas pessoas elas têm uma forma diferente de reagir. Você tem gente que tem uma resistência periférica tranquila, para ele normal. É a mesma coisa que comer, sei lá, batata doce, mas tem gente que não. É, para mim, é o carboidrato mais utilizado pelo bodybuilder é o arroz. Posso levantar? Branco. Eu preciso do banheiro. Vai lá. Você vai me deixar sozinho, né, viado? Não, beleza. Eu já volto rapidão. Doutor aí, Donato é juvenil ainda nessas coisas. Aí o que acontece? O que o Alpana mostrou aqui? Ele fez uma experiência sensacional. Ele falou assim, então vamos fazer o seguinte, vamos comer carboidrato primeiro, ver como é que fica insulina, glicose e GLP-1, né, que faz a adequação desse funcionamento, desse equilíbrio. Que é o chip que você já usou. Sim, exatamente. Pra ver aquele chip era para ver a glicemia só, né? Mas aqui ele estava estudando glicemia, insulina e a liberação de GLP-1. E aí, ele fez o contrário. Vamos comer a proteína primeiro, vamos ver o que acontece, e vamos comer os dois juntos para ver o que acontece. O que é genial do trabalho do Alpana Shukla? É genial, porque como que ele vai comer os dois juntos? Se você faz um prato de arroz e feijão, você pode pegar às vezes mais arroz, mais feijão, o cara dá um sanduíche para a pessoa. Ou seja, se ela morde o pão, que é o carboidrato, e a carne, que é a proteína, ela come os dois juntos exatamente no mesmo momento. Então, realmente não tem como fugir. E o que é o resultado desse estudo? Qual que foi a evidência que ele trouxe? Ele trouxe que se você come a proteína antes e o carboidrato depois, você tem menos, você tem valores menores de glicemia pós-prandial, mostrando o quê? Que você tem um aproveitamento melhor daquela refeição. E se você tem uma oscilação glicêmica menor, você também tem mais saciedade e maior aproveitamento daquela refeição. Então, a nutrição ela é delicada ao ponto de até a ordem do que você está comendo ela interferir. O trabalho então, com a carne é diferente. Sempre. Não dá pra gente sentar, que nem tem uma galera que fala, não, é a mesma coisa comer isso daquilo. Não, não é. Não é porque não são as mesmas pessoas. E nem a mesma pessoa em condições diferentes, tem a mesma reação. Não, a microbiota, ela faz isso que o Muzi está falando em relação à absorção de glicose. Então, tem um trabalho do Kevin Hall, ele deu 50 gramas de carboidrato de biscoito e banana. O paciente 1, a banana subiu a glicemia. O paciente 2, a banana não subiu a glicemia, o biscoito subiu. Então, cada um aqui da mesa... Vai responder de uma forma. De uma forma. O princípio da individualidade. E lembra da avó quando falava para você comer a salada antes? Exatamente. Para forrar? Para mim, até hoje. Que eu fala isso. Aí, Maurício. E você não faz, né, Maurício? Não, eu como antes salada. Saladinha para perguntas, Maurício. Eu como antes salada para ver se dá uma saciada. Vamos lá, o Ed Carlos mandou uma pergunta aqui interessante até. Muito boa noite a todo mundo, sou fã de vocês. Tenho 105 quilos, faço treino de musculação, mas estou encontrando dificuldades para perder peso. Poderão me dizer um exemplo de dieta? Não tenho condição de pagar um nutricionista. Tá, eu vou melhorar a pergunta dele como a galera gosta que eu falo. Vou melhorar a pergunta dele porque senão é impossível responder.
Qual a sua dieta preferida para emagrecimento, Dr. Donato? Eu gosto de uma dieta chamada dieta 33%. Ah. Agora você vai ter que explicar para a galera aí. Dieta 33% para emagrecimento by Dr. Felipe Donato. O que você ia falar, Julião? Eu já vi essa dieta. Já viu, Julião? Essa dieta do Donato funciona mesmo. Não tem como não funcionar. É porque assim... É prática demais. Não, a gente conversou em relação à parte do balanço calórico. Então é imperial você saber o quanto de calorias é restrição para você. Vamos imaginar que ele tem que comer 2.500 calorias. Isso ela consegue numa equação de Harris-Benedict? Ou seria interessante mesmo uma bioimpedância? Dá para estimar de várias formas. Tem equações que calculam por massa magra, tem equações que calculam por peso. Mifflin é uma equação para sobrepeso e obesidade. Na Stingley é para atleta. Então tem equações diferentes. Mas no global da história, quando você acha o total calórico, eu assumo que eu vou colocar 33% de cada macronutriente dentro desse total calórico. Então eu assumo que 33% de proteína já é uma dieta hiperproteica. Só que faz o papel para crescimento. Exatamente. Aí a gordura fica em 33% de caloria e o carbo 33%. O que, que vai acontecer na mistura dos macros? Fica 100 gramas de frango, 100 gramas de batata, fica 20-20 de macronutriente carbo e proteína e a gordura ela cai pela metade, porque ela é duas vezes mais calórica que o carboidrato. Sim. Então, por exemplo, digamos que uma pessoa ela tem um gasto calórico diário entre basal e atividade de 2.500, por exemplo. Sim. Você vai fazer uma dieta para ela de quantas calorias? A gente pode começar com uma dieta. Se o dia que ela treina, ela pode comer as 2.500 calorias, porque o treino já é uma restrição. E no dia que ela não treina, eu posso jogar 2.000. Tá. Isso é um primeiro princípio de controle calórico. Então eu vou melhorar a pergunta, então, porque eu acho que você não entendeu. 2.500 era gasto basal mais atividades mais o treino. Então, sim, você é o contrário. Então, você só vai estimar o cálculo calórico da dieta dela pelo gasto basal, sem considerar o gasto no treino. O gasto do treino eu calculo separado. Ele é o déficit. É o déficit. Então, entendi, por exemplo, você, basal multiplicado por 1.2, que é a atividade corriqueira do dia, vai dar um valor de dia sem fazer nada de 2.000 calorias. Por exemplo. Então, já é restrição para ele. Você vai pegar essas 2.000 calorias e vai dividir 33% entre os macronutrientes. Entre os três macronutrientes. Levando a questão de calorias de cada macronutriente. Isso. 1 grama, 9 gramas. 1 grama, 9 calorias. Exato. No caso das gorduras, 1.4 proteína e carboidrato. Exato. Aí quando você pega essa proporção 33% e traduz em macronutriente... Aí você faz a contagem. Aí eu faço a contagem. Legal. Então, isso dá muito certo. Por quê? Porque é o controle calórico, assumindo que tem proteína dentro para manter massa magra e dar saciedade, e ela consegue manter a dieta por um tempo mais prolongado. E você costuma fracionar em quantas refeições quando a pessoa tem liberdade para comer? Aí é uma conversa na consulta de ver o hábito de vida dela, em quantas vezes ela come por dia. Mas você gosta, você vê um plano ideal de quantas refeições? Se você tem fome a cada 4 horas, provavelmente você vai comer 5 refeições por dia. Pessoas que têm um apetite mais noturno podem adequar essa dieta para um horário para mais à noite? A gente pode fazer a dieta em vez de 5 refeições, a gente pode optar por uma dieta de 3 refeições. Só que as 3 refeições ele começa do almoço e termina à noite, então é quase um jejum intermitente. Mas tem uma perda de performance aí, porque existe uma diminuição da sensibilidade à insulina no período noturno. Isso quer dizer que se você tiver uma dieta de mesma caloria, só que tenha os picos de caloria invertido, por exemplo, o pico de caloria de manhã ou o pico à noite, você pode comer a mesma caloria, mas quem faz o pico à noite é capaz de não emagrecer, às vezes até engordar. Por isso que você não quis comer batata. Comeu só o peixe. Você quis comer tilápia. Fala a verdade. Foi isso. Doutor. Foi. Você não queria insulina a na tua noite. Tá aí. Doutor, caiu. Passa as dicas para nós aí, doutor. A Maju falou que ia fazer um prato de batata e peixe. Ele falou, não, só o peixe. E assim, no carbs at night. No carbs at night. E já se sabe que, independente do que você quer restringir, se seja carboidrato ou seja gordura, a perda, sim, de peso no final vai ser muito parecida. Exato.
Os segredos do Paulo Musi. Ficou até vermelho agora, irmão. Sim. Fala assim, ó, você quer saber do segredo? Qual é o telefone de contato do consultório, doutor? Clínica lá, Musão. Clínica Musi, coloca no Google, Musão, tá? Musão. E vai lá no Musi que ele termina de contar o segredo. Aqui é as palhinhas. Ah, eu conto no Instagram, meu. O povo perguntas. Não faz, Renato. Não faz, a gente, né? Conta o segredo, a galera não faz. É que faz. Tem que fazer, foda. É que acha que é mágica, doutor. É. Fala o que vocês falam, fala, não, não deve ser isso. Deve não ser é alguma possível. Coisa muito tem alguma mais coisinha que eles tomam. É, não, não deve ser isso. Eles tomam daí. Alguma coisinha. Não, e quando eu vejo as mágicas na agora ficou uma música na minha cabeça, né? Quando eu vejo as mágicas no Instagram, eu lembro daquela musiquinha. O golpe tá aí, cai quem quer. Cai quem quer. Cara, tem que virar meme essa merda, porque não é possível. Isso é muito boa essa frase. O golpe tá aí, cai quem quer. O Rubão tá rindo aqui. Você acha que eu não tô ligado nessas pegadas, né, Rubão? Aqui é favela, mano. Você tá louco? Tá falar. Me tirando, mano. O que vai ter de meme nessa live não tá escrito, gente. Já perguntas, Maurício. Flá Retórica mandou assim: boa noite, domingo fui pra praia, mas fiquei com insolação, queimaduras de segundo grau por todo o corpo. Puta merda, meu. Hoje vi que perdi 2 quilos, será que a creatina foi toda embora? Desidratei? O que fazer pra consertar isso? Ah, eu juro. Muita bagunça, cara. Não, a melhor resposta ia ser meu irmão, que é dermato, pra falar isso. Mas de verdade, quando você tem queimadura severa, você desidrata mais rápido. Então, realmente, ela provavelmente desidratou. Pode ver que você tá ardendo mais hoje. Mas, meu, querida, a gente tá em 2020. Você tá tomando essas queimadas, aliás, tá. 2021. Eu acho que é Flá, pela foto é um rapaz, brother. Ô, é um desculpa, Flá. Mas você ainda tá tomando essas queimadas, é 2021, cara. É conhecimento, câncer de pele, pelo amor de Deus, sunscreen. Isso daí ajuda, não faz isso não, velho. É perigoso. Perguntas, Maurício. O Júnior Baggio mandou assim, tem muita pergunta, hein, galera. Então vamos lá. O Júnior Baggio mandou assim, kombucha faz bem ao intestino? É comprovado isso? Boa. Olha o defensor do kombucha aí. Na verdade, é gostoso. É gostoso. A abóbora, você tá falando? Não, ele não é a abóbora. Velho. Não é a kombucha, é a kombucha. Kombucha. Ah, kombucha. Pensei que era kombucha, porque a kombucha... Pra mim era abóbora, não era o que você tava falando? É abóbora. Pensei que era kombucha, porque eu sei que o Donato ele gosta muito em dietas de baixo carbo. É muito bom. Kombucha é um fermentado que... Kombucha? Teoricamente não tem álcool, mas... Ô, Felipe, depende da fermentação, né? Eu acho que tem umas que é quase uma cervejinha ali, que a mina tá... Você tá vendo que a mina tá tontinha assim? O que você tá tomando, filha? É kombucha. Ô, que porra é essa? No meio do dia? É uma bebida? É uma bebida fermentada. E aí ele é uma das formas de você oferecer probiótico pro paciente. Só que assim, a questão intestinal, o probiótico é um dos tratamentos, né? Tem um simbiótico junto com fibra, então a gente começa com a alimentação e aí o probiótico ajuda nessa parte de regular a flora intestinal, né? As microbiotas ali. Mas a questão de perda de peso, até que o Musi falou em relação, o que é importante é a microbiota, ela também tem interferência na taxa metabólica basal. Tipo, a comunicação cérebro-músculo e intestino. Quando você tem um intestino muito ruim, o LPS, que é o processo inflamatório, cai na corrente sanguínea, o tecido adiposo fica mais inflamado, o músculo não queima gordura, não ganha massa magra. Como o intestino é importante, né, cara? É a porta de entrada, cara. Caraca. E o LPS que ele falou é justamente que é uma lipolissacarídeo, ele passa porque existe uma modificação da nossa capacidade de absorver nutriente. Então, o jeito que você come interfere, a inflamação interfere na forma que o teu intestino funciona com a permeabilidade seletiva. Cara, isso é real, isso é sério. E uma coisa que o nutricionista também detesta, né, é quando o cara, ele chega... Nutricionista e médico, em geral. O cara, ele chega, eu tô tomando probiótico de farmácia. Isso, animal, você tá fazendo transição... Aliás, você tá fazendo flora transitória. Ou seja, você não tem nem a sua nativa, você não tem nenhuma que você pode confiar. E aí, tudo que vai acontecer com você, a hora que você parar de tomar esse negócio, vai te dar uma caganeira miserável, você vai ficar reinando 2 dias na privada. Então, a questão da fibra, primeiro, na dieta, é a que constrói, chama pré-biótico. Eu faço as bactérias que já tem em mim crescer. É a comidinha da bactéria. Isso. A bactéria vai lá, pega a fibra, ela fermenta e traduz em ácido graxo de cadeia curta, que é uma gordurinha que é anti-inflamatória. A mucosa do intestino, ela é uma do lado da outra. Quando você tem o intestino inflamado, ela abre. E aí essa abertura faz com que a comida passe, a bactéria passe e cai na corrente sanguínea como uma inflamação. E eu comento isso porque é a desgraça do atleta open. Qual é a luta constante do atleta open?
Estômago, intestino. O Júlio está aqui, ele é testemunha. Nossa. A vida inteira você brigou por isso, né, Júlio? A vida inteira e brigo até hoje para poder regular. Então, dilatação por excesso de volume de comida. Sim. Imagina, 6, 7 mil calorias todo dia. Nem saciedade. Nem enzima. Não, já tentei de tudo. Ah. Inclusive, bater comida para poder bater as quantidades de comida que eu já usar. Vi. 700 gramas de arroz, 900 gramas de arroz em uma refeição. Cara, tem uma 1,2 kg de batata. Tem uma vez que eu fui gravar com o Julião lá no Felipe Franco, velho, ele tinha... Você lembra disso? Que você sacou um liquidificador industrial? Ah, sim. Várias vezes eu fiz isso. Meu, quanto que tinha aquela marmita? Que era frango e tilápia. Eu acho que era mais de um quilo. Nossa, velho. É o que eu mais bato. Cara, bato todo dia. Era mais de um quilo. Era mais de um quilo. O Júlio pegou aquele liquidificador de... Cara, aqueles liquidificadores de... É, de açaí. Aquilo lá. Nossa, aqueles de padaria, né? Exato. Se você botar uma pessoa lá dentro, sai um suco de gente, cara. Porque o bagulho é forte. É porque eu já queimei um monte batendo comigo. Então eu tive que comprar um profissional, cara. Arroz... Arroz, tilápia e frango, aqueles... Não, era arroz, tilápia e água. Suco de tilápia, né? Suco de tilápia. Cara, eu só vi o Julião bebendo assim, glu, glu, glu. Pois a gente tem que fazer tipo um Jackass, cara. Já pensou? Cara. Jack se alimentar. Não, mano, não dá. Quem ideia, consegue se alimentar com peixe, suco de peixe, Renato? Você consegue. E você? Eu não, nem ficando. Deixa eu com as minhas frutas. Perguntas. Nossa. Antônio Campos mandou assim, tenho 18 anos, sou natural e tenho bastante acne. Dieta completamente limpa e uso multivitamínico e ômega 3 por dia. Está ligado somente à genética? No caso, às acnes? Ó, carne. O que, que é dieta limpa, né? Às vezes a pessoa coloca castanha, pasta do amendoim e é dieta limpa. Pão. Vamos fazer uma. Vamos melhorar a pergunta pão, dele. Pão, acha que é limpo. Vamos melhorar a pergunta dele. É. Consumo de gorduras e produção de sebo. Então a gente tem que ligar o que faz com que a glândula sebácea trabalhe mais. Tem duas coisas que fazem com que a glândula sebácea trabalhe mais. Uma é DHT, a outra é IGF-1. Então a alimentação hipercalórica, ela faz com que você tenha aumento de acne, consumo de produto de fast food. Além do fast food ele ser inflamatório, ele também é altamente calórico. E aí o que acontece? Aumenta IGF-1, acne, tá? DHT, se você ainda está na fase de adolescência, ou então se você está numa fase de vida lá entre os seus 13, 19, 20 anos, você vai ter um aumento de DHT e você vai ter um aumento de IGF-1, as duas coisas, tá? O aumento de hormônios sexuais por conta da puberdade, né? E o aumento de GH por conta da puberdade, e o aumento de IGF-1 por causa do aumento de GH e por causa do aumento de androgênio, que também aumenta o IGF-1, tá? Então, você é uma máquina de fazer acne, na verdade. Então, se você quer passar pela puberdade sem ter acne, já é uma coisa muito difícil, né? E se você tem na sua família pai, mãe ou parentes de primeiro grau que tenham acne, isso significa que muito provavelmente você terá. A alimentação aí, e aí como o Renato falou, isso é importante lembrar, eu faço uma alimentação limpa. Mas o meu limpo, pasta de amendoim, é limpo. Tudo bem, só que é altamente hipercalórico. Quer dizer que, pelo volume calórico, vai fazer com que você aumente o risco de fazer um surto de acne. E de verdade, acne você consegue melhorar com o controle alimentar, mas isso precisa de tratamento. E é melhor você tratar do que você ter, de repente, marcas de acne que depois para tirar dão muito trabalho quando você consegue as retirar. Na prática clínica também, a gente vê uma correlação grande com a vitamina B12 e a acne. Tipo, consumo de carne vermelha, até produtos de carne hidrolisada. Então, é muito da individualidade. O excesso de B12? É. Há uma ligação muito grande entre o excesso de B12 e acne? Parece que, em algumas pessoas, quando ela tem esse consumo, alvoroça mais a acne dela. Fica atento a isso. A piridoxina. Então, vitaminas do grupo B, que aumentam a metabolização de carboidrato, ela acaba fazendo isso também, né? Lembre-se que a insulina também desperta IGF-1. Então... tudo isso vai provocar. É um manejo difícil. Se você quiser fazer uma dieta para você manejar a acne, você vai conseguir. Agora, você precisa ter autocontrole, né? Mas foi o que você mesmo disse, né, Lúcio? A questão é que, por mais que você faça uma dieta controlada, se tem herança genética, o fator idade, é raro você passar totalmente ileso. Tem que ficar atento e fazer o tratamento antes que você tenha marcas, né? Exato. Antes que gere marcas. E mesmo que você não tenha nada, né, Renato, o que acontece? Esses binge itens, né? O cara vai... o adolescente vai lá, come pizza pra caralho, ou então fast food pra caralho. Ele pode ter um surto de acne
que é gerado por isso, né? E esse surto, ele pode ser sustentado ou não. Então, melhor não arriscar. A comer bem faz bem... Sempre. Perguntas. Caio Murilo, nosso Caio Murilo, que está sempre aí com a gente. Vocês não imaginam o quanto é importante este alerta sobre obesidade. Só quem vive sabe como é difícil. É uma doença e quem sofre precisa saber que existe tratamento. Relato de quem eliminou mais de 50 quilos. Grande Caio. Parabéns. Fera. Fera, hein, Caio? Você mandou embora uma das meninas da casa aí do, da base da Max. Mandou embora da casa. Fera demais. E a galera tem que acreditar que o processo vai acontecer. Sim. É isso que a galera desiste em uma semana de dieta. Desiste. Não é do dia para noite, não é, né, cara? Não tem como. Não é, cara. Donato, eu vou te fazer uma pergunta. Vai. Jejum intermitente. Tem pergunta sobre jejum intermitente aí, Maurício? Renato, tem tanta pergunta aqui. Vamos colocar aqui que provavelmente tem aqui no meio. Tem mais umas então, 20 no mínimo aqui. Então vamos lá. Vai selecionando algumas perguntas, Maurício, para a gente dar uma resposta mais objetiva, porque a gente só tem mais 30 minutos de podcast. Vamos lá. Vou falar aqui do Nerd Geek, que ele... Não, deixa só o Donato responder sobre jejum intermitente, porque como nós falamos que hoje o podcast era sobre dietas, a gente precisa mencionar algumas dietas que senão foge muito do contexto. Beleza. E às vezes a pergunta da galera foge um pouco do contexto. Sim. Bom, então para a galera entender, o jejum intermitente dentro das estratégias dietéticas está encaixado para perda de peso. É a indicação dietética aí, boa. Mais adequada para perda de peso. Eu vejo atletas usando o jejum intermitente, às vezes em estratégia de off-season. Aí eu penso, cara, porque esse cara vai ficar 14 horas sem comer e depois ele vai ter que comer em 10 horas tudo que ele teria que comer, que ele poderia ter o dia inteiro. Então é. Você vê ela como uma boa estratégia para emagrecimento. É, porque o jejum é uma restrição, né? Então, se restrição de caloria que você está comendo, então ela encaixa para perda de peso. Porém, tem vários tipos do jejum. Né? Tem jejum de 14, 16, tem a dieta do guerreiro que é 20 horas em jejum e 4 alimentada. Então, assim, essa estratégia do jejum intermitente é mais adequada para pessoas que têm, que nem o Muzão falou, hiperinsulinemia natural pela resistência à insulina. Ela ajuda a regular. Ajuda, porque o período que ela fica 16 horas sem comer... Não tem como não regular. Eu esgoto a insulina dela em excesso. E isso faz com que a pessoa tenha uma capacidade cognitiva melhorada. Porque ela não fica com aquele cansaço o dia inteiro. Concentração melhor. Aquela hiperglicemia. Aquilo que só quem fez off-season sabe o que, que é. É o sono o dia inteiro. É um embotamento toda hora. Então, assim, o jejum, a galera gosta do jejum numa estratégia de restrição calórica, principalmente obeso e sobrepeso, porque ele se sente bem sem comer. Ele fala, nossa, eu tô bem sem comer. Só que quando ele começa a janela alimentar é que começa o problema. Então, é uma estratégia viável. Não é superior a uma restrição calórica tradicional, mas em algumas pessoas ela se encaixa melhor. Eu vejo muita eficiência em endomorfos. Em endomorfos. Endomorfos com total eficiência. Você já preparou atleta com jejum, Julião? Tinha aquele nosso amigo que treinava aqui. Qual? Agora lá no Swiss Park. Ah, o nosso amigo. Que estava fazendo, que estava tendo sucesso com jejum. Ele estava fazendo com jejum? Era jejum, 3 refeições ao dia, ele ficou quase pronto. Caramba, Julião. Julião usou o jejum intermitente para preparar um atleta de fisiculturismo. Isso, e assim, agora nas estratégias que eu trabalhei com endomorfo em off-season, predominância, não existe uma predominância tão grande de carboidrato, por mais que ele... esteja em off-season, ele não trabalha uma dieta hipercalórica forte. É uma dieta hipercalórica, mas com 200, 300 calorias a mais só. Senão ele só vai engordando. Senão ele ganha peso. Perguntas, Maurício? Vou emendar aqui a pergunta do João Marcelo em relação das espinhas que a gente estava falando. Pacientes que tomam Rocutan, remédio para espinhas, tem algum problema em tomar creatina? Brilhante podcast. Muzi, sou seu fã. Muito obrigado. Responde, Muzão, pelo carinho. Pergunta creatina e Rocutan. Não, vai, pode tomar os dois. Não, não tem problema nenhum, para com esse negócio. Não é a primeira pessoa que me pergunta e não vai ser a última, algum por exemplo. Algum lugar saiu isso daí, então. Que não é a primeira vez que falam. Aqui, vamos para a próxima, Mauricião. Boa noite, mestres. Em 3 meses, perdi 19 quilos. De 136 a 117. A meta é chegar em 100. Minha texto total está em 2,2 NG, abaixo da referência. E texto livre, 34,9 PG, dentro da referência. Devo fazer TRT? Endócrino disse que tá bom.
O endócrino disse que tá bom, ele quer fuder com a gente agora. Na verdade, é que ele quer colocar a gente aqui no meio do podcast pra falar assim: seu endócrino falou que tá bom, leu o seu exame, ele tá errado, entendeu? Vai lá e toma bomba. Porra, resultado dentro. Cara, eu queria entender. Que eu não vou deixar você responder em uma dessa, porque senão amanhã você sabe o que dá, né? Vixe, nossa senhora. Amanhã é carta, entendeu? Galera, vocês não sabem que o Muzi passa, gente. Vocês não sabem. Flávio Milama mandou assim: boa noite, mestres. Sou monstro. Sou obeso, tenho 1,75 de altura e 135 quilos. Estou trabalhando a minha compulsão alimentar. Seria melhor fazer musculação com aeróbico ou só aeróbico? E a dieta? Alguma dica que eu possa controlar minha constante fome? Primeiro eu vou pedir para o Júlio responder sobre isso. Júlio, emagrecimento. Cardio e treino ou apenas cardio? Anaerobiose sempre é vantajoso comparado à aerobiose se tratando de perda de gordura. Não tem como comparar os dois. Agora, se você fizer uma associação levando em consideração a anaerobiose primeiro, que é a musculação, com certeza você vai ter mais eficiência. Por quê? Você faz o trabalho intenso dentro da sala de musculação com pesos, promove estímulo de massa muscular e faz um complemento com cardiovascular para manter o déficit calórico maior ainda. Isso faz com que você tenha facilidade para perder gordura. Eu acho que as pessoas, elas colocam na cabeça que elas precisam fazer cardio primeiro, que depois de emagrecer, começar a entrar na musculação, começar a entrar na academia, porque ela não se sente confortável praticando a musculação. Sim, E ela tem que tirar esse preconceito. A sala de musculação é para todos. É para o indivíduo magro, é para o indivíduo obeso, é para o atleta, é para a terceira idade, é para molecada. A gente tá vendo a molecada da Base Max treina com 14 anos, começou a treinar. 14 anos. Mas o que é engraçado, Renato, é que as pessoas confundem isso muito e não têm sucesso. Porque a maioria dos obesos já carrega desgaste articular. E esse desgaste articular, quando você entra em cardiovascular com muita intensidade, acelera mais ainda esse processo. Então as pessoas precisam entender que fazer o reforço de tendão, fazer o reforço de massa muscular é necessário para que você também mantenha eficiência em cardiovascular. E dividir e periodizar é importante. Não adianta ficar lá 3, 4 horas fazendo cardio, porque sim, você vai manter o saldo negativo. Mas fator construção muscular não vai acontecer. Quanto mais massa muscular, mais gasto calórico e, dessa forma, mais perda de gordura. Ele perguntou algo sobre a parte dietética. Sim. Peraí, deixa eu chegar nele aqui de novo. Fazer musculação com aeróbico ou só aeróbico? E a dieta? Tem alguma coisa que possa me ajudar a controlar compulsão. A constante fome? É o que o doutor Donato falou do jejum, né, doutor? Ele também pode ter uma estratégia, Renatão, de organizar a oferta proteica dele ao longo do dia, para ajudar na saciedade. As pessoas, às vezes, elas comem em volume muito pequeno, mas elas poderiam comer um volume maior para não ficar picando a dieta toda hora. Então, para ele, não é legal de 3 em 3. Ele tem que comer um pouco mais espaçado. Alimentos mais densos? Sempre não, sólido. Menos fracionado. Menos fracionado, maior volume, para ele comer e se sentir saciado. Sim. E a cada 4 horas e meia, 5 horas, mais uma quantidade. Só que isso é calculado individualmente. Se ele tiver 130 quilos e tiver, por exemplo, 40% de gordura, vamos imaginar que sobe 50 quilos de massa seca. 3 gramas de proteína por quilograma seco vai dar 150 gramas de proteína no dia. Então ele pode dividir esses 150 gramas de macronutriente de proteína, sabendo que 30 gramas é 100 gramas de filé de frango, e ele faz essa distribuição dos 150 ao dia. Só que daí o controle calórico de carbo e gordura ele tem que prestar atenção. Perguntas. O Guerreiros da Maromba Oficial mandou aqui uma mensagem. Tem uma página Maromba Motivacional e posto homenagem a todos vocês. Obrigado por tudo mesmo. Valeu, mesmo galera. Estando gordo, me inspiro em vocês. Guerreiros da Maromba Oficial, galera. Depois vamos lá se inscrever no canal dele. Maurício, quantos ao vivo nós temos? 7.800, Renato. Caceta, 8 mil pessoas. Ó, fala a verdade. 8 mil pessoas, 10h10 da noite, assistindo um podcast sobre dietas. Podia estar fudendo. Podia estar comendo. Depois. Podia. Mas tá vendo a gente. Fode depois. Tem a noite inteira pra fuder, cara. Exato. Ah, cara, mas eu tô velho. Quando começa a chegar 1 da manhã, começa a dar uma preguiça. Ah!
Aí já me dá vontade de comer e dormir. Eu falei, não, vou comer, dormir, cagar. Não, vou cagar, dormir, dormir. Não, peraí, eu vou comer, cagar e dormir. Aí pronto, melhor. Não. Senão não dá certo. Tem uma ordem. Tem uma ordem. Ordem cronológica aí, não. Né? Mas eu mais gosto de manhã. E vocês? A poluição matinal é boa, né? Você já aproveita. Cara, pra mim é qualquer hora do dia de não, noite. Mas tem que ter uma... Não, tem que ter uma preferida. É tá sério, eu tenho um problema sério com isso. Renato. É sério, velho. Você tá me passando a imagem de um maníaco sexual, Renato. Quase. Quase. Eu tenho um problema. Eu vou dar abrigo pra Tati em casa. Pra ela falar, não, fica aqui, querida. Só vai pra casa à noite que pelo menos você passa o dia tranquilo. Mais ou menos. Eu sou noturno, eu prefiro a noite. É. Jura por Deus? É quando dá, né? É quando dá. É, horário que dá. É o horário que dá. Com o filho em casa. Pra mim, essa é a frase. É filho, filho é verdade. Não, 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 não. É mas essa dá. É a frase. O horário que dá. É. Entendeu? Que dá. Literalmente. Literalmente, o horário que dá. O horário que ela dá. Exato. Não, todo mundo casado. Deixa eu... Todo mundo é casado. Então tem que chavecar a mulher, fazer massagem, conversar, convencer. É igual namoro. Não é igual namoro, entendeu? Não é igual namoro. Tem que chavecar, então, tem que namorar, tem que fazer massagem. Vamos fazer uma ajuda social aqui. Se vocês acham que vocês vão casar, vai ficar fácil pra fuder. Tá bom. Nem casa, entendeu? Tem dia que não tem nem bom dia. Esses dias eu tava numa roda de amigo, tem né? Que não tem nem bom dia. Eu tava numa roda de amiga, a Tati ficou muito brava. Que a gente tava conversando e tal, tudo. Aí o cara virou: tem um monte de vantagem de ser casado, cara. Por exemplo, entre casado e solteiro. Cara, entre casado e solteiro. Quando você é casado, você transa mais. Eu falei: não, você tá falando solteiro, né? Sim. Nossa, mano, eu tomei um tapa na orelha. É que o esforço tem que ser maior, porque exatamente. A pessoa convive com a gente tá velho, a gente tá cheio de mania, cara, a gente é chato. Sabe por que a gente se gosta? Porque a gente não mora junto. Não, se a gente morasse junto, eu acho que a gente ia se divertir pra puta caralho. Puta pra caralho, velho. Acho que a gente ia mesmo. A gente não ia voltar pra casa, ia não. Dar uma merda ia gigante. Dar merda. Ia dar não, merda. E a gente só ia fazer merda também. Não, ia dar merda. Só ia fazer merda, velho. A gente ia tacar capa sim, capa não no Notícias Maromba. É melhor a gente continuar casado. Capa sim, capa sim, Renato. Eu tô capa sim, capa não. Ia ser capa sim, capa sim. Tem pergunta aí, Mauricião? Vamos antes lá. Que eu fale mais alguma abobrinha, pelo amor de Deus, velho. O Leonardo, ele é paciente do Dr. Música. Ele mandou 3 superchats aqui. Deixa eu ler o primeiro. Qual o nome dele primeiro? Sou o Leonardo. Só Leonardo? É, Leonardo. O cadastro dele tá Nerd Geek. Boa noite grande a todos. Leo. Sou paciente do Dr. Paulo Musa em 2 meses de tratamento na clínica. Saí da obesidade nível 3 e fui para nível 1. Caramba. Perdi 20 quilos de gordura. E hoje brinco com meus filhos e sou feliz com a minha esposa. Ele que bom. Que legal, cara. Tá, vou pegar a pergunta aqui que tá num outro chat aqui. Achei. É, não perco um cast. A pergunta é: meu CPK antes de fazer academia era 212, era 200, era 220, perdão. E agora é 950. Isso significa que estou treinando bem pela evolução? Júlio. Treino 5 dias na semana, 1 hora por dia. Muito fraco. Ele era o mesmo nível 3. Não, mas ele fez uma pergunta: se ele está treinando forte. Não, isso é fraco. Se ele visa hipertrofia, esse CPK dele está fraco. Não, mas olha só, ir de 200 para 900 pelo menos. Ele evoluiu, mas não tá bom. Dá um crédito pro menino, dá um crédito pro Léo. Vai, coach. Não, para mim, eu faço contagem. Tá acima de 2 mil? É do nosso time. Tá abaixo, precisa melhorar. Léo, então você tem um compromisso aqui. Nós vamos dar um jeito de trazer. Quando você fizer 2 mil de CPK, eu trago você para treinar com o Júlio aqui. É isso. Aê! Tá combinado. Sim, vai para 4. Tá, tem que provar no sangue, hein? 4 mil. Provar no sangue. O João Alves mandou assim. Se prepara aí... para cagar de bruxo. O João Alves mandou assim. Se aí é 10 e 10, aqui é 1 e 10 em Portugal. Olha, ele tá lá, meu. Chupa essa manga. Uma hora o cara tá lá com a gente. Se eu pudesse, eu te dava um pastel de Belém, cara. eu comia um pastel de Belém, que é gostoso pra caralho. Putz, bom demais. E o frango de Paris? Vamos lá. Boa noite, mestres. Mensagem do Juan Nogueira. Tenho um sério problema com retenção, não consigo me livrar dela. Já fiz super hidratação, tomei diurético natural, tenho dieta limpa e não consigo me livrar dela. O que fazer?
problema é a avaliação que ele faz daquilo que ele fala. Ah, faço dieta limpa. Aí cai no problema que o Renato falou. O que, que é a dieta limpa para ele? Né? A priori, retenção, a primeira coisa que você pensa é excesso calórico por excesso de insulina por retenção de sódio. Se você não tem isso, a gente tem que buscar alguma ração para você fazer retenção. Se você tiver uma doença, provavelmente essa retenção ela não vai vir sem uma hipertensão arterial sistêmica, tipo uma hiperplasia adrenal congênita. Então, você tem que ver a sua pressão arterial para a gente ver se realmente você não tem uma doença. Agora, se você não tem uma doença, não tem hiperplasia adrenal congênita, não come sujo, aí, meu amigo, nós temos que pegar o seu um dia, os quatro aqui, e dar uma saraivada, vamos você pode descobrir o que você tem. Dá o caso essa mesmo. Pele, né? Não, ou então vai botar ele na sala escura e dar uma surra nele para ele confessar a verdade, entendeu? É verdade. Porque assim... Bota ele na sauna 5 horas para ver se ele não seca. É muito... As pessoas... Essa questão de estar inchado, retenção, é constante no consultório. Só que eu tento explicar que um atleta que está com 6% de gordura, ele visualiza mais quando ele está retido ou não. Sim. Fato. Agora um cara de 25% de gordura, como que ele vai falar isso? Que ele está retido? Ele vê uma coisa só. A dobra cutânea dele do abdômen é 25 milímetros. Como que ele vai identificar gordura e água ali? Fato. O cara está gordo para caralho, só estou retido. Exato. Tá? Entendeu? Só estou retido. Às vezes no consultório tem que falar com jeito, né? Exato, fala, porque senão você ofende, né? Deixa eu falar pra doutor, você. Eu estou muito retido. Você olha pro cara, oh, foda. Eu mostro, bem, vou falar para você, é verdade, você está gordo, né? Oh, entendeu? Cara, como é que eu falo isso diferente? O adipômetro não abre tanto, né? Você está retendo o rio Amazonas nesse momento, meu amigo. É isso que está acontecendo. Vamos mijar tudo isso e aí. E isso é um ponto importante para todo mundo aqui na mesa. A galera não faz uma avaliação física prévia antes da estratégia. Verdade. Não. Tipo, eu melhorei. Quanto? O que você melhorou? Ah, o peso, estética, espelho? Não é assim. Na verdade, a avaliação que te dá o norte de como que você vai trabalhar. Não tem entendeu? Como. E as pessoas se sentem bem fazendo o que elas querem fazer, mesmo que elas piorem. Exatamente. Então, isso também é uma coisa importante. Ah, eu faço assim, é melhor. Quem falou... Você fez porque você quis? Filo. Filo porque aquilo. Então você está feliz porque você fez o que você quis, não porque aquilo deu certo ou não. Boa. E eu já vi muita gente mais feliz porque está fazendo o que quer do que, na verdade, fazendo o que tinha que fazer para dar o resultado que tinha que dar. É verdade. Mestre. É verdade. Dieta e queda de cabelo tem relação? Mensagem do Fernando Busco. Ah, é? Como é que é a pergunta? Dieta. Nossa. Dieta e queda de cabelo, se tem alguma relação. Pô, não fala em queda de cabelo. Alô, pô, peça. Assunto chato, meu. Isso aí, pô, velho. Tem um monte de assunto inteiro, chato, mano. O Renato fez dieta a vida inteira e o cabelo dele caiu. Alô, peça, velho. Não tem jeito. Eu não tenho mais, faz tempo. Eu fiz dieta a vida inteira, meu amigo. E se, ó, se o Muzi não me levar lá no seu amigo... Eu fiz minha parte de amigo. Eu falei, ó, vou te levar no meu irmão que é dermato, vou te levar no Thiago que é não, meu irmão. Não, ele tem bobinho então, lá? Mas você falou pra mim eu que ia levar. Vai pra colar aqui, vai pra puta que pariu você. Vai pra puta que pariu você também. Vai pra puta que pariu você também. Entendeu? É o que sobrou, Renato. Não tem nem de onde tirar, né? Se tirar do lado, o cara olha e fala assim, meu amigo, eu tento cobrir aí. Tem que tirar das costas pra pôr na cabeça. Claro que se você tirar do saco, como ele responde a DHT, é capaz de machucar muito a PC, né, cara? Puta que pariu, viu, velho? Mas deve doer tirar do saco. Meu Deus, cara, imagina. Não, mas pô, você tem uma peruca no saco também, pelo amor de Deus. Eu vou melhorar a pergunta dele. Existe algum alimento que melhore a produção de cabelo? Não tem nada, né? Porque ele tá falando dieta e cabelo, entendeu? Tô tentando entender. Porra, se tivesse, a gente comia, hein, velho? Você é louco, só ia fazer isso. Ia comer o dia inteiro, essa dieta do cabelo. Ia não ser. Tem nada, né? É doutor? Queratina, né? Uma proteína do formato do pelo se e cabelo. Se faltar proteína, você pode ter realmente queda. Vou comer, de então, asa de barata. Asa de barata. Amanhã já. Isso aqui é alimento rico em queratina, assim, é esse. A única coisa que tem correlação com formação proteica é a proteína, né? Tipo, tá. Formar cabelo, proteína. Agora o Muzão falou do DHT, né? É, então. Aí é toda a parte fisiológica agora, que a galera já sabe. Outra coisa que tem a ver é quando os caras fazem dietas hipocalóricas, muito hipocalóricas. Por quê? Isso tende a acelerar uma coisa do cabelo que a gente chama de fase telogênica. Né? Essa fase telógena é o tempo que o cabelo cresce. Né? Então, o homem, por exemplo, ele tem uma fase telogênica curta. Né? O homem ele cresce e o fio desprende. Por isso que o homem tem o cabelo curto. Né? E por que a mulher tem o cabelo comprido? Porque induzido pelo estradiol, ela tem uma grande fase telogênica. Então, o cabelo cresce bastante. Os caras que fazem dieta hiperrestritiva, aquelas de 400 calorias, 500 calorias... O cara come só pepino, alface e tomate. Nossa... Que é a dieta daquele spa tradicional que não está olhando na saúde. Ele está usando a perda de peso. Não quer perder peso? Então, pera lá. Você vai comer 400 calorias por dia e bala, né?
Uma semana você já começa a ter queda de cabelo. Qual é o problema? Às vezes aquilo que você faz não responde uma semana depois e você consegue correlacionar. O cabelo, isso eu aprendi com meu irmão, ele tem uma relação de memória de até 3 meses. Então, às vezes uma coisa que você passou 3 meses atrás, um trauma psíquico muito grande, o consumo de uma medicação, uma inflamação. Uma preparação para o fisiculturismo que ele falou é muito pertinente. Eu só melhoro a minha queda de cabelo. Porque toda preparação de fisiculturismo castiga muito. A alta performance castiga muito. E eu tenho queda de cabelo pesada numa preparação. São 3 meses para eu conseguir ver o meu corpo todo recuperando. Sim. Pele, cabelo, estrutura da pele, tudo. É totalmente pertinente o que ele fala. Eu sinto isso na prática. E é por isso que muitos testes, você vê, teste para você saber se você se contaminou com metal pesado, uso de droga, faz com o cabelo. Porque o cabelo guarda essa memória. Né? Então, esteroide 15 disso. Anos fica preso no cabelo, né, ainda? Fica. 15 anos, cara. Aff, Maria. Perguntas. Eu só vou na próxima encarnação sair limpo. A galera tá falando que o Júlio até lustrou a cabeça pra vir no podcast. Oh. Oh. Tá brilhante. O Ítalo mandou assim: boa noite. Qual seria um bom café da manhã para um endomorfo? Onde eu faço a refeição? As pessoas perguntam muito disso. E eu vou fazer. Vou melhorar essa pergunta dele. Doutor Donato, boa. Existe um café da manhã para cada biotipo? Cara, vamos falar de forma populacional? Populacional. Populacional, né? Porque o subtipo corporal é populacional, né? É uma classificação sem avaliar individualmente a pessoa, né? Então, o endomorfo, classicamente, ele tem mais gordura, ganha até massa magra, mas ele é mais cheio, né? Então, aí é um caso não do café da manhã específico, mas o contexto como um todo. Diário. Exato. Eu era endomorfo quando eu era moleque de 10 anos de idade e hoje em dia eu consegui passar de endomorfo para mesoendomorfo. Então você consegue cambiar de um processo... Por um controle de anos dietético. Exato, exato. Quem vai olhar vai falar para o Júlio que ele é um ectomorfo, por exemplo. Exato. Então, café da manhã para endomorfo, poxa, é uma restrição calórica. Se você quiser comer ovos mexidos com raiz cozida e uma fruta com fibra, você vai ter uma saciedade boa. Só que quanto de caloria eu preciso te dar? Esse que é o cálculo individualizado, né? Se fôssemos para generalizar, eu diria que o café da manhã do endomorfo tem que ter mais proteína do que carboidrato. Concordo. E o café da manhã do ectomorfo, mais carboidrato do que proteína. Concordo. Eu vou concordar com você de maneira científica. O endomorfo, ele costuma ter uma resistência periférica à insulina maior, então ele costuma fazer uma coisa chamada síndrome do alvorecer, ou fenômeno do alvorecer, que é uma piora da resistência periférica à insulina matinal, das 5 às 8 da manhã. Uma das razões para você realmente favorecer o consumo de proteína pela manhã. Eu vejo uma extrema necessidade dos gordos em comer mais à noite do que de dia. Da tarde, verdade, noite, eles é verdade. Morrem de fome. Sim. O Maurício mesmo é um cara que tem problema à noite, né, Maurício? Eu vejo vários gordos falando que passaria o manhã até almoço sem comer nada. A maioria dos obesos. Esse aqui é o candidato do jejum intermitente. Com certeza. É a primeira coisa que eu vejo é isso. Vamos pensar que o cara tem um hábito, no final da tarde pro jantar, ele come uma maior parte do valor calórico dele. Como é que ele vai acordar no outro dia? Estufado. Cheio de energia. Inapetente. Algumas pessoas sim, outras não. Mas de forma geral, se você manda um valor calórico muito grande à noite, da noite anterior, normalmente você tem um pouco menos de fome. Só que o cara já tá com resistência à insulina, glicemia alta, hiperglicemia. E aí o contexto dele ali faz com que ele não tenha fome de manhã. Só que a hora que o cortisol cai à tarde, a glicemia começa a variar e ele está em casa sem estresse do trabalho, ele tem a dispensa solta na casa dele. E sabe o que é foda, Felipe? Do ponto de vista de história, uma das coisas que... História clínica do paciente, quando o paciente fala para mim, eu não tenho fome de manhã, para mim já é um red flag. Já fala, já é ruim. Eu entendo. Eu entendo, porque já conta muita história do cara à noite. Exatamente. Né? Tipo, a ceia, aquela... Um abuser. Ele acorda... Exatamente. Ele acorda e come e não lembra que comeu. Transtorno do comer noturno. Isso daí também. Acontece. Né? Só que isso tem que tratar com droga, isso é foda. Puta merda. Não é fácil. Como é difícil tratar a obesidade, né, cara? Cara, não mas é o cara come, tipo, o cara acorda sonâmbulo
para comer? É assim. Ou ele acorda mesmo e come? Posso te falar, qualquer um de nós sentados nessa mesa tem o risco de fazer isso. Simplesmente você corta, começa a fazer um jejum intermitente, onde você não consuma durante sua janela alimentar o que você precisa de caloria para fazer manter a tua caloria do dia. Quer fazer uma conta básica? Vê se você está consumindo pelo menos 30 quilocalorias por quilo de peso durante o dia, tá? Como que você sabe isso? Você precisa fazer uma calorimetria, o ideal, uma calorimetria de repouso, mas você pode também estimar, Harris-Benedict, você pode estimar de outras formas, tá? Agora, o que, que vai acontecer? Você levanta para comer, isso eu posso te falar que já aconteceu comigo, eu vou te falar a experiência que eu tive, fazendo dieta, numa boa, papapá, papapá, só que aí o que, que aconteceu? O consultório deu uma apertada, paciente atrasado, aí o paciente chegou atrasado, eu tive que, meu, acertar isso daí, passou o horário de comer, só que aí ele já ficou em cima do outro paciente, eu não conseguia parar, emendei, mas fui das 13 até as 22 sem comer sem nada. Sem comer. Zerado. Cheguei em casa cansado, sabe que você chega enjoado de fome? Aí eu peguei e deitei. Eu dei uma cochiladinha. Acordei, era meia-noite e meia. Cara, eu acordei e assim... Hipoglicêmico já. E assim, eu tava consciente, mas eu tava completamente alheio de tomada de decisão. Eu levantei da cama, fui até a cozinha, eu destruí a despensa. Eu não olhei nem o que eu comi. E eu tava consciente. Tá bom? Eu tava sabendo tudo o que tava acontecendo, sem nenhum poder de decisão. E a compulsão, ela é isso, não é, ah, tô com vontade de tomar um sorvete. Cara, eu comi feijão, eu comi chuchu, eu comi bife frio que tava na geladeira, eu abri a coisa, comi, aí eu comi amendoim, aí eu voltei na geladeira, comi mais chuchu. Parecia, cara, que você tava com hipoglicemia. Exato, aí que tá, eu não passava mal com a hipoglicemia, mas era compulsão, eu tava comendo, eu só parei quando eu senti que a comida tava aqui no gogó, aí eu parei, voltei, deitei, consegui dormir, acordei no outro dia, eu falei, que merda que eu fiz, aí eu comentei com a Roberta, ela falou, meu, você acabou de me contar a história de uma crise compulsiva que você fez um transtorno de comer noturno. Legal. Então, comer também é o risco de você fazer dieta por conta própria, né? Eu te falei de uma história de um dia que eu me fudi e, assim, paguei a conta depois, né? Porque numa brincadeira dessa, você manda bala em 5 mil, 7 fácil. Mil calorias. Fácil, cara. Amendoim, coisa rica em óleo. Não é. Vai, 50% é gordura. Você pega um pote de sorvete aí. Nossa, vai fácil. E quando a galera fala de restrição calórica, se você pegar o 30 calorias para um cardio de 100 quilos... Tem cara que, se ele comer 3 mil calorias de forma controlada, ele perde peso. Sim. Porque ele tá comendo 7, 8 mil, o pote de sorvete, a pizza sozinho. Então, meu, mas você vai me dar uma dieta de 3 mil? Eu falei, exatamente. Cara, você come mais do que isso. Então, eu vou te balizar em 3 mil para você não passar fome. É o começo da história. Já vi muito gordinho falar isso. Nossa, mas é muita comida. É, por quê? Porque ele tá. E aí que tá. Porque ele também, ele tá acostumado a comer de uma forma que chama picking. Ele vai catando. Tic-tic-tic-tic-tic-tic. Então, quando você põe a comida na frente dele, ele realmente não consegue comer. Porque o negócio dele é aquela beliscadinha. Só que estoura, né? No consultório, o que a gente faz? Né? Tem um assistente meu, o Heraldo, né? Que é nutricionista e é profissional de educação física. E ele faz a primeira reavaliação do paciente que chega lá. E ele faz a calorimetria. Para quê? Para fazer as correções de dieta. Então, o que a gente percebe? A gente percebe que esse cara ele tem sintoma de um nível de gasto calórico basal que é abaixo daquilo que a gente espera. Então, quando a gente pega o paciente e ele tem, por exemplo, um gasto calórico basal abaixo de 30 quilocalorias por quilo de peso, é um cara que a gente sabe que a gente não pode restringir. Porque se a gente restringir mais, esse cara ele vai fazer um shutdown de toda a função metabólica dele. Vai diminuir função de tireoide, vai diminuir função de hormônio sexual. Então a gente tem que trabalhar para quê? Para fazer com que ele consiga fazer a dieta. E aí aquilo que o Felipe falou, é o paciente que você tem que entrar numa situação de negociador. Ó, então a gente tem que fazer assim, assado. E a gente tem que contar com essa relação franca de profissional e paciente. Por quê? Eu não sei a experiência do Felipe, mas lá no consultório, por exemplo, tem muito paciente que do nada começa a dar resultado só depois de 4 meses de acompanhamento. 4 meses não funciona nada. 18% de gordura, 17, 19, 18, 17, 19, 21. De repente, dá 4 meses, 14. Você fala, o que está acontecendo? Não, é que eu vi na televisão o cara pesando, eu não pesava. E a gente fala em toda consulta, ó, é para pesar.
O olho... Não, mas eu sei quanto que é. Pô, legal o teu olho, né? Além de medir corrente eletromagnética, ele mede massa. Nessa... Olho biônico. Porra, velho. Eu queria um olho desse. Oh, aqui tem 300 gramas de água. Blá, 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 blá. Você tá pesando com o olho de outro lugar. É, tá pesando com o olho maior que a barriga, né? Esse o olho que o nego tá pesando. Porra, esse, velho. Esse é um erro clássico de estimar errado a comida. E é importante isso. Por que que a gente tenta ensinar primeiramente o peso do alimento? Pela terapia cognitiva do prato. Sim. Ah, quando você coloca lá, o cara fala, nossa, mas você está me colocando macarrão, 100 gramas de macarrão, é muito. Eu já... Eu dou risada, porque não é muito. Ele não tem noção do peso. Aí ele manda mensagem, viu, esse macarrão aqui é pouco. Eu falei, não, é a quantidade de 30 gramas de carboidratos que você precisa. Você comia 300. Então, esse choque inicial é importante para a pessoa ter essa autonomia de imitar o prato no restaurante quando ela não tiver com a balança. Mas antes ela tem que saber disso. Essa que é a jogada. Perguntas. O Leonardo, seu paciente, falou que aceita o desafio do Júlio. Ah, moleque! Sabia que eu ia me negou. Segura, Léo. Léo, sabia que você não ia me decepcionar. Muito bom, Léo. Eu tô junto, Léo. Vamos pra cima. O canal Personal TV, ele mandou uma mensagem aqui. Eu tentei traduzir ela, mas de um jeito pra entender. Ele falou exatamente assim. Muzi, meu nome é Rodolfo. Sou personal da Fabi Cassani. Sim. Ô, Rodolfo, tudo bem? E já passei em consultoria do Cariani e da Tati. Vi um vídeo seu avaliando o Fê Franco e falando sobre flancos e velocidade metabólica. E ele, para aí... Acho que aquela capacidade de retenção que você avalia... Captação periférica de glicose, né? Rodolfo, bom, você primeiro é um safado porque você tem meu telefone, assim como todos os treinadores de todos os meus pacientes. Tá bom, Rodolfo? Então, você depois... Acesse o seu WhatsApp que vai ter uma mijada lá pra você. Tá fudido. Você pôs minha família toda no jogo. Pô, o Renato, a Tati, o Felipe. Vamos falar da família. Vamos lá. A questão é assim, o lugar que você deposita a gordura, ele tem relação com uma via metabólica. Eu falei isso uns 4 anos atrás. Nossa senhora, me tacaram tanta pedra. Eu lembro. Não, mas eu construí um castelinho e caguei na cabeça de todo mundo. Sim, você fez uma bela limonada. E ficou feio, né? Puta merda. O cara que falou... E assim... A velha história do arroz e batata. Não, essa daí também foi outra que... Meu essa Deus foi legal. Do céu. Deu pra cagar bem do alto, cara. Eu não sei. Não, e assim, essa foi legal. E quem é atleta sabe a grande verdade que você tava falando, porque testou no físico. É. Sabe, no corpo. Exato. Então, pô, eu tô falando com gentileza, eu tô falando com docilidade, né? E, poxa, aceita, é de grátis, né? Então, olha só, dependendo do lugar que você põe gordura no seu corpo, você tem uma relação, né? Em geral, quando você põe gordura mais no tríceps, relação androgênio e estrogênio, a gordura da crista ilíaca tem uma relação de função tireoidiana, captação periférica de glicose que vem mais para aquela gordura do flanco. Então, como é que a gente engorda, né? Principalmente quando o seu metabolismo piora. Por que a gente fala que é a gordura dos 40, a gordura dos 50? Você vem achincalhando o seu metabolismo até os 40, 50 anos. E aí o que acontece? Resta o quê? Uma perda da capacidade de função da nossa maquinaria celular. Isso quer dizer que a sua capacidade de processar energia é menor. O que isso quer dizer? Quer dizer que você consegue consumir, você consegue administrar pior a energia que você consome. Ou seja, você não consegue gastar tudo aquilo que você consome. Isso leva a uma reserva de gordura. E normalmente essa reserva é na região do flanco. O que é a região do flanco? Pega aqui o lado do seu tronco, tá? O flanco é exatamente a região das costas, logo depois desse cantinho da sua crista ilíaca, esse osso aqui, tá? Isso é o flanco. O americano tem um nome legal para isso, chama Love Handles. Love Handles. Alças do amor. Alças do amor. Sim. Faz sentido, okay, né? Okay. Faz sentido. É americano, americanos inteligentes. É americano. O golpe tá aí. Cai quem quer. Aí o que acontece? Uma das coisas que você tem que fazer é aumentar o que é a demanda calórica do paciente. Por quê, Rodolfo? Porque se você, por exemplo, tirar a caloria, você diminui ainda mais a velocidade metabólica do cara.
Então, esse é o cara que você vai ter que complementar a atividade física dele. É o cara que você vai ter que dar um exercício resistido, um treino de força, uma musculação forte para ele fazer recrutamento de gordura visceral e que depois, obrigatoriamente, você vai ter que dar um cardio, nem que seja de baixa intensidade pós-treino, para você fazer essa complementação. E, claro, dieta na risca. Porque se esse cara ele tiver uma diminuição da velocidade, tiver um aumento do consumo calórico, aí esse esquema vai tudo por água abaixo. O que é importante... Mauricião, nós temos encerrado aqui o tempo. Tem muita pergunta ainda. Cara, tem 8.500 pessoas online, Renato. 8.500 pessoas online, 10h30 da noite, gente. Véio, pede uma pizza. Baladeira. Pede uma pizza. 8.500 pessoas online. Não fala em pizza não, velho. Tadinha. Tá na dieta. Porra. Fala isso não, velho. Porra. Eu sou o novo homem pessoas agora, 8.500 pessoas. Estamos bombando. Tem pergunta aí, Mauricião? Vamos lá, doutor Muzi, qual a sua opinião sobre os implantes de testosterona para TRT? Não, vamos responder isso. Não. Não é possível. Não, eu sei quem mandou essa pergunta. Essa foi aquele misto. Cara que a gente falou lá embaixo. Foi o Misso agora, hein? Foi o Misso, eu tô ligado. Aquele cara lá. Pelo custo-benefício, então, é melhor que gel absorvível essa pergunta. Ó, eu posso dar a minha opinião antes? Por favor, de... por deixa eu dar minha opinião. Por favor, fala, Renan. Por que você vai introduzir um esteroide se você pode fazer o uso tópico dele e interromper no momento que ele comece a gerar colaterais? Porque quando nós falamos em hormônios, sempre há uma chance de colaterais. Se por acaso você começar a ter um aumento desses hormônios, você é homem, e isso começa a aumentar demais a sua aromatização, você vai ter que tomar remédios para combater isso. Porque você não tem como arrancar o implante de uma hora para outra e você gastou 5 pau naquilo. Você não quer arrancar cinco aquilo. 5 pau você tá falando baixo, né? Baixo. E detalhe, e o médico vai tentar te convencer que isso faz parte, porque senão ele vai dizer que ele tá arrancando o chip de você e que você botou 5 pau à toa no bolso dele. Agora, testosterona, gente, é tudo igual. Do uso tópico, injetável ou implante. Ele vai funcionar do mesmo jeito. A diferença é que no uso tópico, você suspende de um dia para o outro. Sim. No injetável, de um dia para o outro. E no chip, ele está ali, cara. Tem soltando, liberando. E às vezes, não necessariamente liberando miligramas ou até microgramas na quantidade exatas e diárias. Com o uso tópico e uso injetável, você controla o quanto você está utilizando. Não sou médico, mas eu vivo esse esporte e estudo muito sobre isso. Essa é a minha opinião, sem entrar na parte fisiológica, bioquímica, absorção e outras coisas. Essa é a minha opinião. Resumindo, controlar é muito mais fácil usando hormônios injetáveis e orais ou tópico do que algo feito através do chip. Minha opinião. Ai, vamos lá então. Você quer responder? Com muito cuidado, eu quero responder. Eu acho que esse precisa. Você deu um tempo para ele pensar agora. Ele vai conseguir, velho. Porque eu falei antes, para permitir que ele, que é o nosso, que a gente tem que proteger. Sim, se porque prepare. A gente brinca assim, pessoal, tem que proteger. Nós estamos com um médico e um médico ele está sujeito ao CRM. Então, tem coisas, às vezes, que vocês perguntam aqui que, infelizmente, o Muzi não pode responder. E nós estamos com um nutricionista que está ligado ao CRN. Então, tem coisas também que a gente não pode deixar o Donato responder. Então, eu respondi minha opinião antes, porque assim ele se acalma e fala, não, o que, que eu posso, que eu não posso, deixa aí e tal. Vou balizar. Para proteger o Muzi. Eu quero que vocês entendam primeiro. O que eu vou falar para vocês é aquilo que existe sendo praticado na medicina, mais aquilo que a gente sabe da literatura médica atual vigente, mais aquilo que é a minha experiência. Tá bom? Então, entendam bem isso, né? A soma dessas três coisas fazem com que eu diga para vocês aquilo que é a minha experiência aqui e agora. Quando eu falar isso está na literatura, isso é praticado, isso é minha experiência. Não confundam as coisas, tá bom? Como o Renato falou, testosterona, toda testosterona é igual, tá? Quando você muda a via de administração, você muda algumas coisas delicadas que têm mais relação com a sua forma de percepção daquela medicação. Então, o implante,
Né? O que, que você precisa saber? Que você produz entre 12 e 17 miligramas de testosterona por dia. Então, o que, que teoricamente esse implante teria que fazer? Liberar entre 12 e 17 miligramas de testosterona por dia. E se você é mulher, você produz da ordem de 0,5 miligrama de testosterona por dia, sendo que 50% dessa testosterona é ovariana e 50% dessa testosterona é da suprarrenal. Tá bom? Então, percebam que quando a gente fala de implante para mulher, a coisa é muito mais complicada porque é muito mais delicado. A mulher, ela produz cerca de, né? Vamos fazer uma comparação, 100 vezes menos do que o homem produz, do ponto de vista ovariano, né? 50 vezes menos, é mais ou menos isso. Né? Então, né, para a mulher a coisa é mais complicada. Você falou TRT. TRT, você tem 65 anos de idade e tem um hipogonadismo hipergonadotrófico, você sofreu radiação na sua hipófise, você sofreu alguma cirurgia craniana, aí você vai fazer TRT. Qualquer outro uso não é um uso de terapia de reposição hormonal, é um uso suplementação dessa testosterona. Então, você está usando a testosterona e que de uma utilização que não é a terapia de reposição hormonal. E eu não gostaria que você usasse essa frase, por quê? Porque isso parece um eufemismo. Eu vou diminuir o que é a minha responsabilidade em fazer isso. Então, não existe TRT abaixo dos 65 anos. Tá bom? E mesmo assim, você vai ter paciente de 65 anos de idade que tem uma testosterona de 500, que tem uma testosterona de 550, que tem gonadotrofinas normais, LHFSH, que são os hormônios que liberam a testosterona. Você não vai ter mulheres nessas condições, porque a menopausa ela é um pouco mais precoce em relação à andropausa do homem. Tá? Mas mesmo assim, quando você faz terapia de reposição hormonal na mulher, você faz com hormônios femininos. A terapia de androgênio para mulher é quando você tem uma coisa chamada síndrome da hipofunção sexual, tá? Então, ou do hipodesejo sexual, como queira, nessas condições. E assim, as doses de testosterona são muito baixinhas. Né? Aquilo que você vê que a Sociedade Brasileira de Endocrinologia e Metabologia recomenda são só os endócrinos do Brasil, são os caras que fizeram 6 anos de medicina, mais 3 anos de residência, mais prestaram o título para a Sociedade Brasileira de Endocrinologia e Metabologia. Ou seja, não é um cara tonto, não é um cara otário que não sabe nada, como muitas vezes o pessoal fala. Não, é um cara que estudou muito, que trabalhou muito e que teve que fazer uma prova dificílima quando ele terminou o ciclo básico dele praticamente aos 30 anos de idade. Né? Então, ele entrou na faculdade com 18, 19, saiu quase aos 30. E aos 30, ele fez uma prova que é muito mais difícil que o vestibular, que vocês nem imaginam que seja. Tá? Então, é dessa gente que eu vou falar para vocês como que eles trabalham. Tá? Não existe recomendação da SBEM para uso de implantes de testosterona para fazer terapia de reposição hormonal. Ponto final. Você pode procurar em qualquer guideline. Esses caras, eles fazem um consenso. Então, eles sentam e discutem quais são as melhores opções para os nossos médicos trabalharem com os pacientes. São estas. Quais são as piores opções? São aquelas. Então, vamos deixar claro o que é bom e o que não é. Não existe TRT feita com implante de testosterona. O que existe? Existe você, numa TRT, a busca dos níveis fisiológicos de testosterona. Tá, então isso quer dizer o quê? Se você opta por usar um implante hormonal, tendo o diagnóstico de hipogonadismo hipergonadotrófico, ou seja, irreversível, se você tiver os seus hormônios nos níveis fisiológicos, você pode usar o que você quiser, implante, injetável, transdérmico, tá? Então, vamos partir daí. O que, que tem de diferente em cada um deles? O que tem de diferente é o tempo de duração. O transdérmico, ele dura mais ou menos 6 horas. E você imita, é mais fácil de você imitar a liberação fisiológica de testosterona, que é bimodal, você libera 2/3 dela entre 8 e 9 da manhã e 2/3 dela entre as 5 e 6 da tarde. Quando você usa um gel de testosterona, você consegue imitar isso. Quando você usa um patch transdérmico, que é um adesivo de testosterona, já não é mais tão fisiológico, porque ele vai liberar em 24 horas, ou seja, você vai fazer um pico e sustentar. Quando você usa um injetável,
Dependendo do injetável, então, os hormônios mais comuns injetáveis. Cipionato, undecanoato, o... fenpropionato, propionato, enantato, você vai ter um pico dessa testosterona e você vai ter uma queda com a variação da meia-vida. Então, se for, por exemplo, um enantato, pode durar até 28 dias. Se for um cipionato, pode durar até mais ou menos 15 dias. Por isso que quando você vê o deposteron, o sujeito usa uma ampola a cada 20 dias, 15 dias, na TRT, estou falando de TRT, não estou falando de atleta, tá bom? E quando você muda para um que chama undecelinato, você pode usar até a cada 2 meses, porque ele fica frequente sem fazer pico. Então tem esse essa é diferença. Exatamente, é o nebido. Que jamais deve ser usado para jovem. Entenda, eu recomendo que vocês não usem testosterona se vocês têm um eixo funcionante, como médico, tá? Agora, uma coisa que eu falo para você, jamais use inibido sendo jovem. Você vai estourar o seu hipotálamo e a sua hipófise. Nada mais vai fazer efeito em você. E você vai ter uma disfunção erétil, meu amigo. Você vai se arrepender amargamente. Se é que ter relações sexuais participa do rol daquilo que você reconhece como qualidade de vida. O implante subcutâneo, ele tem uma duração de até mais ou menos 1 ano. Por quê? Porque tem os de 3 meses, tem os de 6 meses, tem o de 1 ano. Então você faz um investimento considerável para você ter essa opção. Que é uma opção boa quando você tem um produto que consegue te dar uma farmacodinâmica de liberação fisiológica e que não faz picos nem vales. O que a gente sabe na prática? Que isso não é 100% seguro e que existe um pico de testosterona no começo e existe um vale de testosterona no final. Então, para o cara que usa 1 ano, os primeiros 4 meses ele vive em excesso, os 4 meses do meio ele vive razoavelmente bem e os últimos 4 meses ele vive numa sensação de baixa testosterona. Qual é o problema disso? São esses ups and downs. E qual é o problema de hormônio em geral? Qualquer droga da medicina ela tem um efeito agudo e um efeito tardio. Os efeitos agudos de testosterona são os que normalmente vocês gostam. Os efeitos tardios de testosterona são os que vocês não gostam. Então, alteração, por exemplo, cognitiva, é um efeito tardio, aumento da irritabilidade, a piora do humor, aumento da ansiedade. Por quê? Porque testosterona é ansiogênico. Qual é o efeito contrário a isso que é bom? É o efeito inicial, o efeito agudo, o aumento da percepção de beta-endorfina, o que te faz sentir bem. Então você começa sentindo bem, mas você termina sentindo mal. Outro efeito tardio, o aumento da resistência periférica à insulina. Então, testosterona, meu amigo, ele vem junto com um pacotinho que vem dieta, treino de força e treino aeróbico. É um pacote. É assim, quando eu tenho um paciente que tem hipogonadismo, hipergonadotrófico, que vai ter que fazer TRT, meu amigo, seu tratamento é testosterona, musculação, aeróbio e dieta. E não tem conversa. Por quê? Se você pensar a testosterona como um acelerador, ele é um acelerador para tudo. Para o que é bom, para ganho de massa muscular, pode ser, mas também para o que é ruim. Então, se você for engordar, você vai engordar mais rápido. Se você for inchar, você vai inchar mais rápido. Então, essa história de falar assim, ah, não, eu vou usar um esteroide porque aí eu dou uma melhorada. Pera lá. Se você estiver fazendo tudo absolutamente correto, ainda assim corre o risco que não funciona. Porque nada é seguro, medicina não é 100%, você garante os meios, por quê? Os resultados são imprevisíveis, tá bom? E quando você usa um implante, você está buscando o quê? O efeito tardio. Então você vai ter uma resistência periférica à testosterona, você vai ter uma alteração metabólica, você vai ter uma alteração, por exemplo, na liberação de corticosteroide, você vai mudar o funcionamento da sua tireoide, então vai ser outro organismo. E como é que isso funciona? Pensa no seu físico hoje. Então você sabe que se você tomar essa água, você não vai inchar. Você sabe que se você comer essa barrinha, você não vai engordar, tá? Quando você usa um hormônio, muda tudo e completamente. É a mesma coisa e vem lá, o pessoal que me segue sabe que eu faço comparação com carro. É como se você mudasse de carro. Então, um dia você está andando num Celta,
No outro dia, você está andando numa Porsche rápido e de ré. Então está tudo diferente. Tudo ao contrário. E se você acha que você vai poder fazer as mesmas merda que você faz enquanto você não está tomando hormônio, e que se você estiver tomando hormônio, ele vai consertar a falta de regularidade no seu treino, a falta de regularidade na sua dieta, o que é a necessidade de controle e cálculo daquilo que você precisa comer ou precisa treinar, você está redondamente enganado. É que nem comprar carro baixo. Você vai ter que olhar o resto da sua vida as valetas que você passa. Ah, eu adoro carro esporte, vou comprar um, gastar 1 milhão. Beleza. Quer gastar 3 pau assim, ó? Passa rápido na valeta, meu amigo. Cai a frente do carro. Se só quebrar os parafusos, é 3 contos que você vai deixar na oficina. Se ralar, se prepara. Vai ter que passar no cartão, porque vai sair mais caro. Então, Renato, o que que acontece com o TRT? Primeiro, é o cara saber o que que é. Segundo, implante. Ele saber que não é uma prática adotada pelos órgãos de classe. Hoje, brasileiros que cuidam da endocrinologia brasileira, a exemplo da mais importante, que é a Sociedade Brasileira de Endocrinologia e Metabologia, que recomende o uso de implantes não absorvíveis ou absorvíveis, mas de demora, tá? Não tem essa recomendação. A recomendação é testosterona ou injetável ou transdérmica e que ela seja controlada em níveis fisiológicos. Tá? O que que afeta para mim? Afeta para mim que tem algumas pessoas que falam para mim que eu não sei se é para elas minimizarem o impacto daquilo que eles estão falando ou se isso foi trazido para elas dessa forma. Tá? Então, cara, de 30 anos, 40, falando, ah, eu faço TRT. Pô, pera lá, então você tem que estar muito doente. Fala a verdade pra mim. Não tenta adorar a pílula, isso não é verdade. Você faz uso de esteroide, ponto final. Não pode trocar. Mas eu acho que tá aí a chave do chip. É, eles querem enganar os outros com relação. A chave do chip tá aí. É, o chip... Você não está tomando bomba. É isso, o ato. Ele não tem o ato, né? Então o ato consegue, por exemplo, se auto-enganar. Como você não tem a seringa, a agulha, o espetar, o comprimido, você vende um sonho de que a pessoa ela está comprando uma beleza. Eu acho que teve uma época que chamaram até de chip da beleza. E é isso que eu queria chamar. Eu te vendo uma beleza. E o que que é a beleza? A beleza são os efeitos benéficos do esteroide anabolizante. Na maior parte dos casos, de estrinona. Exato. Então, que é um esteroide anabolizante. Exatamente. E foi o primeiro designer drug inventado na década de 80 e ele tinha o apelido de Clear Drug porque ele não era detectado pelos Jogos Olímpicos. Ele só passou a ser detectado em 1988. Tá? O que é importante falar? Tem médicos muito habilidosos, especialistas em endocrinologia, que sabem e utilizam com muita maestria isso daí. Então, você está indo para um médico que tem que é especialista no assunto porque ele fez residência, ou ele tem o título de endocrinologista e metabologista, ótimo, isso quer dizer segurança para você, tá? 100%, você tem que saber que não existe 100%. Então, até o cara muito bom, pode ser que não saia bem porque tem algum problema, né, em relação à adaptação do paciente com o método. Isso pode acontecer. Mas tem gente que faz isso muito bem. É que é mais seguro fazer isso com gente que é especialista no assunto. E não existe especialista em implante, não existe especialista em hormonologia, como um monte de coisa que a gente vê. Vamos ser honestos também, por favor? Existe especialista em endocrinologia e metabologia, que é o cara que mexe em hormônio. Esse cara é o cara que está habilitado, que é o cara que está estudado e experimentado para mexer, por exemplo, com implante. Esse cara provavelmente vai fazer isso. Você tem um ginecologista obstetra, que no caso da gestrinona, ela é uma importante forma terapêutica para você tratar a mulher com endometriose. Mas não é chip da beleza. O cara falou chip da beleza, por favor, me vende um de inteligência, porque se eu for inteligente, eu não preciso ser bonito. Porque aí você está vendendo um sonho, né? Exatamente. Usar o termo chip da beleza, você não está dizendo que é um tratamento e que você não está cuidando e ela não é um paciente. Você está vendendo um sonho. Exatamente. Você viu alguém ficar rico sendo bonito? Não, já vi gente ficar rico sendo inteligente, né? Bill Gates, né? Ele não era um modelo de beleza, né? O Trump não é um modelo de beleza, né? Um monte de gente não é um modelo de beleza. É um modelo de inteligência, capacidade de resolução, né?
Nós aqui somos extra, porque nós somos nós. Então, a gente não precisa de chip pra essa porra, tá bom? Mas assim, eu acho que é esse que é o recado. Obrigado pela oportunidade de falar isso, obrigado pelo cuidado, né? Vamos falar bem dos bons profissionais, dos caras que têm habilidade com isso, né? Não faço questão de expor ninguém, cada um faz o que quiser, verdade, com a sua licença, mas falem a verdade. Você acabou nem falando bem e nem mal do chip. Você acabou apenas explicando que ele não é um tratamento estético. Exato. Que ele não é um chip da beleza. E eu achei muito pertinente o que você falou sobre a TRT. As pessoas, elas estão usando o termo TRT para fazer ciclo. Exatamente. Então, não há nada, não há nenhum. Não estamos falando que há algum problema ou não em fazer o ciclo. Só que você tem que pensar muito bem o que você entende por TRT. Exato. Nível mínimo para fazer TRT? Oi? Nível mínimo de testosterona para fazer TRT? Tem. Ou você tem menos de 300 nanogramas por decilitro de testosterona matinal em pacientes não diabéticos, ou você tem no mínimo 350 nanogramas por decilitro de testosterona matinal num paciente diabético. De preferência, com gonadotrofinas altas e acima dos 65 anos. Por quê? Você pega um paciente jovem com uma testosterona abaixo de 300 ou 350, se diabético, se ele tiver uma gonadotrofina baixa, você faz uma coisa que, na minha experiência, é melhor, que é a estimulação glandular. Onde a gente encontra isso, por exemplo, Júlio? Uma coisa que nós tudo tratamos, né? Você, como nutricionista e treinador, o Felipe como nutricionista, agora o Renato como treinador. Vocês tratam de uma coisa chamada obesidade. E a obesidade masculina muitas vezes traz uma coisa chamada síndrome MOSH, que é um hipogonadismo específico da obesidade. E esse é um hipogonadismo que é traiçoeiro, porque se você der testosterona, o cara piora em vez de melhorar. Exatamente. Inclusive, ele aumenta o risco de morte porque ele piora a apneia noturna. O uso de testosterona só é conveniente com menos de 20%, na minha opinião, de gordura. Esse é um número bom para a gente fazer, né? E aí, o que você trata? Você trata fazendo uma recuperação glandular nesse cara. Isso tem uma característica? Tem. Não basta ser obeso. Então, ele tem que ter essa testosterona baixa, então um hipogonadismo, né? Ele tem que ter menos de 300 ou menos 350 quando diabético. Ele precisa ter um SHBG baixo, mostrando síndrome metabólica. Por quê? Porque a síndrome metabólica, caracterizada pelo aumento da insulina, o aumento da resistência periférica à insulina, cursa com uma diminuição de SHBG. E ele tem que ter diminuição de gonadotrofinas. E aí o que você faz é um tratamento que é um tratamento pulsátil com algumas drogas que fazem com que o obeso ele volte a funcionar a produção endógena dele de testosterona. O que você vê? Você vê melhora do perfil lipídico, você vê melhora da gordura abdominal, você vê melhora dos níveis pressóricos. Perfeito. Muito legal. Tratamento estabelecido, sucesso garantido. Tá aí, pessoal. Vocês que tiveram aula. Um show, uma aula nesse nosso podcast. 11 horas da noite. Quantas pessoas ao vivo, Maurício? 7.400 agora. 7.400 pessoas ao vivo. Dr. Paulo Musi, como sempre, muito obrigado, meu irmão, por esse show incrível. Dr. Felipe Donato, obrigado, meu irmão, sempre, por esse grande espetáculo, Julião. Obrigado, Renatão. Muito obrigado. Pessoal, obrigado. Deixe seu comentário, por favor. Assista depois. Se você pegou o bonde andando, vai ficar salvo aqui. Assista com calma, porque você vai ter muita informação de qualidade para vocês. Valeu. Valeu, galera. Valeu.